Bom dia, senhoras e senhores. Sejam bem-vindas à 38a reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Antes de passar, antes de iniciarmos a reunião, gostaria de fazer alguns, alguns informes. Só um minutinho, por favor. Esta semana, na reunião pública ordinária da diretoria, vai ser presidida por mim, em razão de viagem do diretor-geral da ANEL, doutor André Pepitone, que encontra-se em missão oficial a Portugal, integrando a comitiva que acompanha o ministro Moreira Franco. A missão inclui conversas com o governo português sobre a definição de agenda de cooperação bilateral e encontro com autoridades e investidores portugueses. Para divulgar projetos do programa de parcerias e investimentos na área do setor elétrico, tais como o leilão de linhas de transmissão previstas para 20 de dezembro de 2018. Em 10 de outubro de 2018, no plenário do Senado, foi lida a mensagem de indicação de Elisa Bastos Silva para a diretoria da ANEL. Aguardamos ansioso pela apreciação pela Comissão de Infraestrutura do Senado Federal. A indicação da doutora Elisa Bastos para compor a diretoria da ANEL. Ontem, 15 de outubro de 2018, eh, Vânia Ferrari realizou palestra inspiradora e divertida sobre protagonismo e atitude no trabalho, em mais um evento promovido pela agência em comemoração ao mês do servidor. Ainda ontem, 15 de outubro, saudamos aos profissionais que dedicam diuturnamente sua vida na mais nobre e distinta de todas as profissões. Uma mensagem de felicitações a todos os professores pela comemoração do seu dia. Na quarta-feira, 17 de outubro, amanhã, a Comissão de Gestão da Informação, presidida pelo Dr. Efraim Daniel, realizará evento com a participação de palestrantes externos com o objetivo de preparar a Nel para o uso intensivo de Data and Analytics. Na quinta-feira, 18 de outubro, no MME, Será realizada a solenidade de celebração do contrato de concessão do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica do Estado do Piauí. Bem, vamos iniciar a reunião. Verifico inicialmente que o nosso coro está completo, com três diretores, então, é possível a realização da reunião. É, submeto a aprovação da ata anterior, senhores diretores. Sem comentários. Aprovado. Bem, passo a palavra ao secretário-geral para o julgamento de pedidos de preferência e sustentação oral. Bom dia a todos. Gostaria de informar que não temos itens retirados ou destacados do bloco, que são os itens de 8 a 22. Foi, foi retirado de pauta o item 6, a pedido de sustentação oral para os itens 4 e 7, e a pedidos de preferência para os itens 2 e 4. É, então, na deliberação, a ordem dos processos fica, ficou como 2 4 1 3 5 e 7. Informo ainda que os processos do bloco tiveram a disponibilização de votos e atos desde a quinta-feira passada. Para eh, início o item 2 processo 48500 a bloco. Ah, desculpe. É... Bem, submeto a aprovação dos itens de do bloco, a apreciação da diretoria, os itens 8 a 22. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. O bloco está aprovado. É, passando aos demais itens da pauta, né, começamos com o processo número 2, item 2, processo 48.500. 004723-2018-19. Assunto, reajuste de tarifário anual de 2018 da São Paulo Distribuição de Energia S.A., EDP São Paulo, a vigorar a partir de 23 de outubro de 2018. Diretor relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A EDP São Paulo é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 1,87 milhões de unidades consumidoras, Cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de R$ 4,4 bilhões. De reais. Em 17 de outubro de 2017, foi aprovado o reajuste tarifário da EDP, conforme a resolução homologatória 2.315 de 2017, onde as tarifas foram, em média, reajustadas em 24,37%. Em 4 de outubro, a SGT, por meio da nota 217, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2018. Em 10 de outubro de 2018, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da EDP as planilhas finais de cálculo do reajuste 2018, conforme dispõe a resolução normativa número 652 de 2015. É o relatório. Procuradoria. Aqui os itens de 1 a 4. Tratam de processos tarifários de distribuidores de energia elétrica, estando todos eles em condições de serem deliberados pela diretoria. O reajuste da EDP conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 16,12%, sendo de 17,84% em média para os consumidores na alta tensão e de 15,13% em média para os consumidores na baixa tensão. O efeito médio de 16,12% decorre do reajuste dos itens de custos de parcela A e B, contribuindo para o efeito médio em 9,53%, da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual reajuste tarifário, levando a um aumento de 10,26%, e da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário, os quais contribuíram para uma variação tarifária de menos 3,67%, conforme apresentado no gráfico 1. A tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram a esse efeito médio de 16,12%. Como se observa na tabela acima, os custos da parcela A representam 78,55% dos custos da concessionária. O incremento desses custos foi responsável por 7,49% na composição do índice de reajuste tarifário, sendo destacar a seguir os itens mais representativos. O valor total dos encargos setoriais correspondeu a um efeito tarifário médio de 3,68%. Destaca-se principalmente o aumento da CDE a uso, que contribuiu para um efeito médio de 3,79%. Em relação aos custos de transmissão, contribuíram para um efeito médio de, do, de negativo de 2,90%. Já o custo de compra de energia contribuiu com um aumento tarifário de 6,71%. Colaboraram para esse efeito positivo, principalmente o aumento do custo unitário da energia de Itaipu, cuja variação impactou em 2,75% devido à alta do dólar, bem como os contratos das usinas hidrelétricas em regime de cotas, correspondendo a um efeito médio de 2,49%, como se observa no gráfico 2, no que se refere aos custos da parcela B, representam 21,45% dos custos da concessionária. Seu incremento correspondeu a 2,03% do total do efeito médio a ser percebido pelos consumidores. No cálculo do fator X de 0,56%, foram considerados os componentes PD e T, definidos na última revisão tarifária da EDP São Paulo, de 1,14% e menos 0,24%, respectivamente. Já o valor do componente Q do fator X, aplicado na atualização da parcela B, foi de menos 0,34%. Em relação à participação de cada segmento de custo na composição da receita da distribuidora, os gráficos 3 e 4 apresentam a proporção da fatura de energia elétrica que se destina ao ressarcimento dos custos de compra de energia, de transmissão e distribuição, além do pagamento dos encargos setoriais. Em temos os gráficos 3 e 4, que mostra a composição da tarifa, sem tributos e contributos no caso do gráfico 4. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, destaca-se a CVA em processamento de Energia, com efeito de 15,95%, dos quais cerca de 7,15 correspondem ao impacto do risco hidrológico não coberto pelas bandeiras e pela previsão concedida no ano anterior. Merece destaque também a CVA em processamento em cargos setoriais, com efeito de 3,26%. Ademais, é importante destacar que a receita proveniente da aplicação dos adicionais das bandeiras amarela e vermelha e do repasse das contas bandeiras no período contribuiu para que a tarifa da EDP não sofresse aumento adicional médio de 6,73%. A consolidação dos valores dos componentes financeiros é apresentada na tabela 3. Um outro ponto que merece destaque, conforme a nota técnica 217 da SGT, é a evolução da tarifa B1 residencial da concessionária nos últimos 10 anos e as variações do IGPM e do IPCA no mesmo período, conforme demonstrado no gráfico 5. Nesse caso, temos que a, a tarifa da, da EDP ela está um pouco acima da dos índices inflacionários do período. É, é um caso que é minoria, mas que. Temos observado alguns nas últimas deliberações. Portanto, vamos ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500-4723-2018-19, voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da EDP São Paulo a vigorar a partir de 23 de outubro de 2018 que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 16,12%, sendo 17,84 para os consumidores em alta tensão e 15,13 para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da EDP. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo. Aprovar os valores da previsão anual do encargo de serviço sistema e do encargo de energia de reserva e homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à EDP, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Acompanho o relator e considero aprovado o, o que consta no processo 48.500.0047.23 de 2018-2019. É, aprovando pela emissão de resolução homologatória conforme prolatado pelo relator. Próximo item. Pela ordem. O item número 4 processo 48500002267/2018-64, processo 485000028922018 2018 14 Assunto: Resultado da quarta revisão tarifária periódica da Enel Distribuição Goiás a vigorar a partir de 22 de outubro de 2018. E definição dos correspondentes limites dos indicadores da continuidade, e duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC para o período de 2019 a 2023, consolidada após avaliação das contribuições trazidas na audiência pública número 35-2018. Diretor-relator, Rodrigo Limpe Nascimento, informa que há dois pedidos de sustentação oral. O contrato de concessão de distribuição 632000, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da Celg, denominada a partir de então neste voto de Enel Goiás, estabelece a data de 22 de outubro de 2018 para a realização da quarta revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão contidas nos módulos 2 e 7 do Proret. Que tratam do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 24 de julho, na 26a reunião pública ordinária, foi instalada a Audiência Pública 35, com o objetivo de discutir com a sociedade a proposta de revisão. O período se estendeu de 25 de julho a 7 de setembro, com sessão presencial realizada em Goiânia, no dia 23 de agosto de 2018. Em 24 de setembro, a proposta da revisão tarifária após a avaliação das contribuições da audiência pública, foi encaminhada a Enel Goiás e ao Conselho de Consumidores, sendo a reunião realizada com os respectivos representantes na sede da ANEL no dia 1 de outubro. Em 1 de outubro, a Superintendência de Regulação de Distribuição, por meio da Nota Técnica 96, apresentou proposta de fixação dos limites para os indicadores DEC-FEC dos conjuntos de unidades consumidoras para o período de 2019 a 2023. Em 10 de outubro, de 2018, a Superintendência de Gestão Tarifária submeteu a este relatório o resultado da revisão tarifária da Enel. É o relatório. A Procuradoria já se manifestou. A revisão tarifária das tarifas da, da Enel conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 18. A Desculpe, tem duas sustentações. Olha. Desculpe, doutor Rodrigo. Sustentação oral. É, gostaria de convidar o representante do Conselho. De Consumidores de Goiás, o senhor Wilson de Oliveira, informando que ele tem 10 minutos para a sua apresentação. Senhor diretor Rodrigo Limpe, nós do Conselho de Consumidores da CELG, Enel, Goiás, Ocupamos este espaço para apresentar nossas últimas ponderações sobre o processo da quarta revisão tarifária periódica da CELG. Entendemos ter sido um processo ainda com pouca margem de discussão, já que são aplicadas metodologias amplamente discutidas com a sociedade e agora seguem o um rito normal para serem aplicadas. Porém, Devemos participar, até para alertar o regulador, que as regras devem ser revistas, sobretudo para que nós, consumidores, possamos reconhecer na tarifa a incorporação dos investimentos à base de remuneração, com vistas à melhoria da qualidade do serviço prestado e adequar o resultado à realidade econômica do país. Próximo slide. É isso. É nós do Conselho de Consumidores, entendemos que o processo de revisão tarifária periódica possui rito próprio, um conjunto de regras a serem seguidas até para que haja segurança re regulatória. Está repetida essa fase. Está não, né? E jurídica tão importante para um ambiente regulado. Sabemos que o processo não guarda nenhuma relação com indicadores inflacionários, exceto por parte do cálculo da parcela destinada à distribuidora. Entretanto, ter esse entendimento apenas reforça a nossa percepção de que o regulador precisa tornar os processos de definição da tarifa mais próximo da realidade vivida por nós consumidores. Preocupa-nos quando os resultados dos diversos processos de mudança de tarifa, seja revisão periódica, seja reajuste anual, anunciados por essa agência, ficaram acima do principal indicador inflacionário do país, IGPM, em mais de 90% das vezes. Entendemos que há uma séria distorção no modelo e que a agência deve ser o principal condutor dessa discussão. Junto a todos os agentes do setor, sob pena de aumento da inadimplência e a judicialização do ambiente regulado. Diante da pouca flexibilidade do processo de revisão tarifária periódica, a expectativa do nosso Conselho era de contar com uma diretoria atuante no sentido de procurar alternativas. Dentro de seu poder discricionário, para minimizar os impactos de índices tão distorcidos de nossa realidade econômica. Já que, fora dessa esfera, sabemos que o regulamento impunha limites aos envolvidos na apuração dos índices. Apoiados em situações já vivenciadas pela agência, entendemos que haveria duas possibilidades para essa discussão. Um diferimento parcial de componentes financeiros, ou mesmo limitar o resultado ao índice inflacionário, com saldo parcelado ao longo do período tarifário, ambas medidas já adotadas por esta agência. Nossa expectativa era de que a diretoria pudesse ser o vetor dessas possibilidades legítimas, argumentando com todos os envolvidos os meios possíveis para que pudessem ser concretizadas, ou não. Estando a discussão fundamentada conforme prescrito nos normativos decisórios e apresentadas em nota técnica. E, por fim, não menos importante, acreditamos que a qualidade do serviço prestado pode e deve ser melhor do que aquele que atualmente recebemos. Até porque temos o pior serviço do país. De acordo com os indicadores regulatórios. O reconhecimento na tarifa dos investimentos prudentes não pode ser um cheque em branco para a distribuidora. Além dos mecanismos regulatórios, precisamos de ter melhores métricas para validar o retorno dos investimentos, que não podem ser apenas por indicadores. Precisamos considerar também nossa capacidade de pagamento. E nossas ponderações sobre os reflexos dessas melhorias no valor da tarifa. Afinal, se pagamos a conta, nada mais justo do que sermos ouvidos nas decisões sobre os investimentos prudentes, como sociedade civil organizada. É isso que eu tinha. Obrigado, senhor diretor. Convido agora a fazer a sustentação oral o representante da Enel Distribuição, senhor Renato Sampaio Holanda de Oliveira. Por 10 minutos também. Bom, senhores diretores, senhor procurador, senhor secretário e a todos os demais colegas, bom dia. É, Permitam-me um discurso um pouco distinto do que geralmente as distribuidoras apresentam aqui num processo de revisão tarifária. E até para contribuir também, contraponho um pouco é, a fala do, do meu colega Wilson, do presidente do Conselho. Aqui, só para contextualizar, os números em discussão do processo tarifário são basicamente esses que estão no slide. A gente vê que 13,2 pontos percentuais dos 18% em discussão são números, é, são itens não gerenciáveis pela distribuidora. Todos sabemos que as distribuidoras aqui no, no Brasil, no setor elétrico brasileiro, funcionam, como boa parte da receita dela, como uma mera arrecadadora. E, especialmente, o tema de geração de energia, quase sete pontos, mais financeiros de parcelar, que estão embutidos aí também esse aumento de compra de energia, especialmente a questão do dólar de Taipu e acionamento das usinas térmicas, principalmente o tema do risco hidrológico. Então, diria que, resumiria que menos de um terço desse impacto tarifário é, de responsabilidade, de fato, de gestão da distribuidora. Essa é a primeira mensagem que a gente queria deixar. A segunda, a gente vê que é um tema setorial, né, não é um tema específico de Goiás. Você vê, assim, notícias e repercussão dos reajustes tarifários ocorridos no Brasil, como um todo, e os últimos ajustes tarifários. Tivemos agora, recentemente, o da, o da EDP São Paulo, da ordem de 16%. Em todo o país está tá ocorrendo um reajuste dessa ordem de 20%, 20 e poucos por cento, mais de dois dias, eu diria. Né? Então, é um tema que a, a gente vê que é um tema conjuntural, não um tema específico de Goiás. É, contrapondo um pouco o tema da responsabilidade do aumento pela distribuidora, aí a gente coloca dois gráficos. O gráfico à esquerda é a participação de uma conta de R$ 100,00 é, em 2008, ou seja, há 10 anos atrás. Na, na antiga Celg, agora na em distribuição Goiás, a parcela B, que é a parcela destinada à distribuidora, respondia por 30% dessa conta. Atualmente, no, no processo em discussão atual, essa parcela reduz para 17%. Ou seja, todo o restante da, da conta de energia elétrica arrecadada pela distribuidora é, fica com esses outros agentes do setor elétrico, principalmente em cargos e impostos, governo federal e estadual, que aí tem ICMS, PIS, além dos encargos setoriais, parcela de energia que tem aumentado também bastante, especialmente quando tem acionamento das usinas térmicas e a transmissão de energia. Ou seja, isso aqui é a mensagem que eu queria deixar nesse slide, é que de fato aqui mostra o um modelo regulatório que a agência tem adotado, que é um modelo de que beneficia, digamos, a modicidade tarifária. Então, em 10 anos, a parcela da distribuidora reduz 17%. As outras parcelas são parcelas de questão de, de, de política setorial, digamos, do, do setor elétrico. Okay? E também é, a distribuidora responde a esse sinal. Então, parte dessa redução, de fato, vem a aplicação do modelo Price Cap, do modelo de eficiência e de incentivo e a distribuidora reage a esse modelo tal que o consumidor se de fato se beneficia pelo modelo regulatório adotado pela agência. Se a gente for verificar, é, inclusive, fazendo a comparação com o que foi o gráfico que foi mostrado, por exemplo, para a EDP no processo anterior, a gente abriu um pouco e trouxe um gráfico um pouco distinto que é o seguinte: as linhas vermelha e verde são inflação e GPM. E IPCA nos últimos 10 anos. Se a gente for ver o IPCA, que é o que hoje baliza o, a revisão tarifária da distribuição Goiás, aumentou 78%. Se você for ver a, a, a barra em azul, é quanto aumentou a tarifa FIL-B, ou seja, aquela tarifa que é destinada a cobrir os custos da distribuidora. Aumentou 8%. Então, em 10 anos, a tarifa FIL-B Aumentou 8% fruto do que eu mostrei também no slide anterior, que é exatamente a, o funcionamento do modelo regulatório beneficiando a modicidade tarifária. Então, de fato, é, sei que vilão é uma palavra um pouco forte, mas o vilão do aumento do, do preço de, de energia, de forma alguma, vem da distribuidora, vem dos custos das distribuidoras. A gente sabe que tem outros custos, especialmente custo de energia e encargos setoriais no setor elétrico. Ok? a gente coloca uma tabela também ao lado com outros insumos aí para ter uma comparação transporte vestuário e o custo da distribuidora de fato é o que evoluiu menos nos últimos dez anos e por fim só para registrar também um ponto que a agência já tem discutido bastante e a gente entende que carece um pouco de melhor previsibilidade é o tema de parcelar como falei no início a distribuidora é a arrecadadora da parcelar Total do setor elétrico e, para a gente ter uma ideia, nesse processo tarifário atual que está em discussão, a gente está carregando um, um, uma CVA, ou seja, um descasamento de parcela A da ordem de 400 milhões, mais de 400 milhões, que é nada mais, nada menos que metade do investimento da empresa em um ano. Ou seja, isso eu tenho que buscar financiamento e desequilibrar meu caixa para poder pagar a parcela A. A gente sabe que é um tema que tem ocorrido muito no setor elétrico. Entendemos que isso traz prejuízo tanto para a própria distribuidora, em termos de desequilíbrio de caixa, custo financeiro, quanto também para a própria previsibilidade do consumidor. Né? Porque esse, esse custo, se ele tiver é, melhor previsto na tarifa atual, o consumidor consegue reagir de uma forma mais rápida, algo parecido com o que acontece, acontece com as bandeiras tarifárias. Mas a gente vê que ainda, a bandeira ainda não é o suficiente. Boa parte desse. Déficit de caixa advém do risco hidrológico. Esse gráfico, para a gente ter uma ideia, é quanto em três meses da previsão do risco hidrológico do processo anterior foi suficiente para três meses somente. Então, em três meses, o déficit virou, e aí, juntando todos os outros componentes da parcelagem, teve um desequilíbrio de 440 milhões dessa ordem. Nesse sentido, a gente deixa uma mensagem que foi objeto também de nossa contribuição. Na audiência pública e também nas interações com, com a equipe da ANEL, que a gente enxerga que alguns pontos poderiam ser melhor endereçados para o tema de melhor previsão da parcelar nas tarifas dos consumidores. Um deles, que é muito sensível, é a questão da projeção do GSF. Se, se a gente for ver nesse gráfico, é a mesma informação, só que atualizada a cada mês. Como a CCE enxerga o GSF de 2018, em janeiro, em fevereiro, em março. Então, a gente vê que tem um, tem um ligeiro otimismo lá no início do ano. Então, começou com 89% de projeção de GSF para o final do ano. E hoje, se você pegar outubro, a projeção para encerrar o ano é um GSF de 80%. A ANEL tem utilizado 83%, que é o está no ProRet, a metodologia para utilizar os 12 meses futuro. Mas a gente entende que tem um uma questão que pode ser melhorada nessa previsibilidade do, do risco hidrológico reconhecido na tarifa e aí para finalizar a gente coloca uma sugestão de aprimoramento do tema de parcelar um deles é esse tema do risco hidrológico que que a gente já comentou um outro endereçamento seria uma revisão do PLD utilizado também nessa previsão do risco hidrológico considerando que hoje é, ele é travado lá naquele patamar do da bandeira verde alguns financeiros que a gente não tem previsão de, de tarifa e ele é só reconhecido posteriormente como por exemplo exposição de submercado garantia financeira a gente entende que isso também pode ter uma, um endereçamento de um cálculo para evitar essa oscilação tarifária para garantir também previsibilidade para o consumidor e por fim também foi objeto de nossa contribuição algumas antecipações de CVA's que já são conhecidas antes da apreciação da diretoria por exemplo, esse ano a gente, a gente é conhecido que houve aumento das cotas de CDE, e por exemplo, agora a cota que a gente tá pagou em 10 de outubro não entrou no processo tarifário, mesmo em desequilíbrio, simplesmente porque o proret trava no D-30. Então, a gente entende que alguns pontos podem ser melhorados aí no tema de previsão da parcelar para fins de melhorar a previsibilidade do consumidor e também o desequilíbrio de caixa das distribuidoras. Muito obrigado. Bom, obrigado aos que fizeram a ostentação oral, representante da, da concessionária, representante do Conselho de Consumidores. Eu queria, antes de continuar o voto, destacar a importância da participação do Conselho de Consumidores nos processos de reajuste, principalmente de revisão tarifária. Tivemos lá na audiência, tiveram uma participação muito efetiva e produtiva na discussão que foi realizada lá em Goiânia. Agora vamos ao voto. A revisão das tarifas da Enel conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 18,54%, sendo 26,52% em média para os consumidores de alta tensão e 15,31% para os de baixa tensão. Inicialmente, cabe esclarecer que a diferença entre os efeitos médios dos grupos da alta tensão e baixa tensão foi provocada, notadamente, pela retirada de um componente financeiro negativo da CVA-CDE. Que representou no reajuste de 2017 um percentual negativo de 5,45% da receita verificada naquele período. Ocorre que, na alocação dos itens de custo entre os diversos níveis de tensão, o componente do encargo da CDE tem maior representatividade na fatura final dos consumidores do grupo A, tendo em vista que esse item de custo é rateado praticamente de maneira igual entre os níveis de tensão. Por outro lado, a fatura dos consumidores do grupo B tem uma participação significativa dos componentes alocados pelo custo marginal, em especial os custos da parcela B, atenuando, portanto, o efeito positivo da retirada do financeiro negativo da CDE, devido à sua menor participação no custo final de sua fatura. No que se refere ao efeito médio de 18,54%, este decorre do reposicionamento dos itens de custo das parcelas A e B com efeito tarifário de 12,80 da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual processo tarifário, levando a uma variação de 7,48%, e da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário, que representa um impacto de menos 1,74%, conforme apresentado no gráfico 1. O reposicionamento tarifário consiste na redefinição das tarifas em nível compatível com a cobertura dos custos operacionais eficientes. E com a remuneração dos investimentos prudentes. A tabela 2 apresenta os itens de custo que são reconhecidos nas tarifas, com a variação entre os valores atuais e os estabelecidos na revisão, a contribuição de cada item para o efeito médio calculado e a participação de cada valor na composição da receita. A tabela 2 apresenta esses itens. O reposicionamento econômico de 12,80% é composto pelo aumento de 7,53 na parcela A e de 5,28% na parcela B. Na parcela A, os custos com encargos setoriais impactaram a revisão em 3,05%. Destaca-se notadamente o aumento do orçamento da CDE a uso, que contribuiu para um efeito médio de 3,20%. Em relação aos custos de transmissão, esses contribuíram para um efeito médio de menos 2,51. Já os custos com compra de energia impactaram a revisão em 7%. Contribuíram para esse efeito positivo o aumento do custo unitário da energia de Itaipu, cuja variação impactou em 2,66%, devido ao alto do dólar no período, bem como os contratos de usinas hidrelétricas em regime de cotas, com impacto em 2,64%, conforme mostrado no gráfico 2. Com relação às perdas na distribuição, as perdas técnicas foram calculadas. Levando-se em consideração as características do sistema de distribuição da concessionária, como pontos de injeção e de consumo de energia elétrica e tipo de transformadores. O percentual de perdas técnicas, de 9,4% em relação à energia injetada, foi calculado nos termos do módulo 7 do PRODIST. Já, já para as perdas não técnicas, a abordagem se baseia na comparação do desempenho das distribuidoras em áreas de concessão comparáveis. O ponto de partida da trajetória foi estabelecido em 4,4% sobre o mercado de baixa tensão e corresponde ao menor valor entre a meta definida no ciclo anterior e a média histórica dos últimos quatro anos. Não houve estabelecimento de trajetória, visto que o percentual regulatório do ponto de partida foi inferior a 7,5%. Assim, o reconhecimento do percentual regulatório de perdas não técnicas nesta revisão. E nos reajustes de 2019 a 2022, foi estabelecido na forma de uma meta fixa de 4,40% sobre o mercado faturado de baixa tensão. No que se refere à parcela B, cujos custos são administrados pelas distribuidoras, é o objeto no qual se opera a metodologia das revisões tarifárias periódicas. Essa parcela compreende os custos operacionais eficientes e o custo anual dos ativos. O crescimento da parcela B da concessionária desde a terceira revisão foi de 33,41%, em decorrência da atualização dessa parcela de custos nos reajustes pelo índice inflacionário, descontado do fator X e do crescimento acumulado do mercado. A metodologia de definição dos custos operacionais eficientes estabelece o um método de comparação entre concessionárias para a definição do nível de reconhecimento tarifário desses custos. A partir dessa análise comparativa, é estabelecido um intervalo de custos eficientes que serve de parâmetro para os valores que serão estabelecidos ao longo do ciclo tarifário. No caso da Enel, a cobertura de custos operacionais presente nas tarifas é menor do que o um intervalo inferior definido pelo método de comparação entre as distribuidoras. Como resultado, foi estabelecida uma trajetória de aumento desses custos ao longo do ciclo, para que ao final os custos operacionais regulatórios alcancem o limite inferior do intervalo. Essa trajetória é obtida pela aplicação do componente T do fator X, calculado em menos 1,84%, a parcela B da concessionária nos processos do presente ciclo tarifário. Em relação ao custo anual dos ativos, é formado pela remuneração do capital e pela cota de reintegração regulatória. A primeira corresponde à remuneração dos investimentos realizados e a segunda considera a depreciação. E a amortização dos investimentos e visa recompor os ativos afetos à prestação do serviço ao longo da vida útil. A respeito da remuneração do capital, houve variação de 67,68% em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que representou um impacto de 3,09%. A situação adveio principalmente do aumento de 92% da base líquida em decorrência dos investimentos realizados. Desde a última revisão tarifária ocorrida em 2013. O gráfico abaixo demonstra os dois efeitos que explicam as variações de 67,68% e da remuneração de capital. O aumento da base líquida corresponde a 45,41%, o do OCF regulatório a 10,25% e o efeito da remuneração das obrigações especiais a 12,02%. No que tange à cota de reintegração regulatória. Houve variação de 18% em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que impactou as tarifas em 0,61%. A situação proveio do, do aumento da base bruta, que variou desde a última revisão, em 65,9%. A taxa média de depreciação ficou praticamente estável desde o último ciclo, de 3,77% para 3,79%. O gráfico 4 demonstra os dois efeitos. O aumento da base bruta responde por 17,39%, enquanto que o aumento da taxa de depreciação por 0,61%, da variação de 18%. Por fim, ainda em relação à parcela B, tem-se a cobertura para anuidades, em que houve variação de 71%, comparado aos valores hoje contidos nas tarifas, com impacto de 0,85% nas tarifas. Esse resultado provei da revisão dos parâmetros regulatórios adotados para o cálculo das anuidades no atual ciclo e também da atualização da base de remuneração regulatória. Uma vez demonstrado o reposicionamento tarifário econômico, passa-se agora a apresentar os componentes financeiros considerados nesta revisão tarifária da Enel, conforme tabela 3, que contribuiu para um impacto tarifário em 7,48. Tabela 3 apresenta esses componentes financeiros em que o componente mais expressivo neste processo foi a cva energia, com 14,90% de impacto tarifário. Como destacado na nota da sgt, esse efeito decorre principalmente dos custos com risco hidrológico não cobertos pelas bandeiras e pela previsão de risco hidrológico concedida no processo tarifário anterior. Esse ponto foi destacado inclusive pelo representante da concessionária. No que se refere aos adicionais das bandeiras tarifárias amarela e vermelha e dos repasses das contas bandeiras estes contribuíram para que a tarifa não sofresse aumento adicional médio em 6,55% neste processo. Em relação à CVA-CDE uso, houve pleito da distribuidora para considerar adicionalmente o dispêndio referente ao mês de outubro. Entretanto, conforme estabelecido no submódulo 4.2 do PRORET, o período de apuração considera os pagamentos ocorridos até 30 dias antes do processo tarifário. Vale destacar também que, por falta de amparo normativo. Não merece prosperar o pleito para reconhecer antecipação de, de financeiro para fazer frente a possíveis custos a serem gerados pela diferença de PLD entre de submercados. Ademais, nesse caso, o efeito final pode ser tanto positivo quanto negativo. Com relação ao efeito financeiro é, para, com, ao, ao financeiro de previsão de risco hidrológico, os valores incorporados no presente processo tarifário foram calculados pela SGT conforme a metodologia do PRORET. E levam em conta o GSF previsto pela CCE para os próximos 12 meses. Cabe destacar que a função do referido financeiro é garantir que, em momentos de acionamento da bandeira verde, a distribuidora tem recursos para fazer frente a eventuais custos de risco hidrológico. Por outro lado, no cenário de hidrologia desfavorável, os recursos para o pagamento do risco hidrológico provêm da receita arrecadada com o aciona acionamento das bandeiras amarela, vermelha e vermelha. Patamar 1 um e vermelha, patamar 2. Após o encerramento da audiência pública 61-2017, a metodologia de acionamento das bandeiras foi modificada e se tornou mais aderente à realidade hidrológica. É o que tem se verificado este ano. Desde junho de 2018, a bandeira vermelha, patamar 2, está acionada em linha com a deterioração do cenário hidrológico. Apesar de a conta das bandeiras se encontrar deficitária atualmente. As simulações da ANEL mostram uma tendência ao equilíbrio por volta de janeiro de 2019, o que responde um pouco o pleito do, do representante da Enel. A despeito disso, importante destacar a necessidade de aprimorar a metodologia atualmente empregada pela SGT para fins de previsão de risco hidrológico, visando maior aderência aos custos incorridos pelas distribuidoras e evitando grandes variações tarifárias. Definição do fator X para os próximos reajustes. O fator X é composto por três componentes: o que trata dos ganhos de produtividade da atividade de distribuição, o de trajetória e de eficiência dos custos operacionais, que é o T, e o componente de qualidade do serviço Q. Conforme novo aditivo contratual, apenas o componente T passa a ser definido no momento da revisão tarifária. O componente PD objetiva estimar os ganhos potenciais de produtividade de uma distribuidora. Em função da produtividade média do setor, do crescimento anual do mercado e do número de unidades consumidoras da própria empresa. Esse valor é definido anualmente, sendo fixado também nos reajustes subsequentes. Nesta revisão, o componente PD é denominado fator de ajuste de mercado e seu valor foi de 0,97%. Já o componente T se destina a estabelecer uma trajetória de custos operacionais regulatórios quando a análise de custos operacionais eficientes indicar a necessidade de revisão desses custos ao longo do ciclo tarifário. Dessa forma, o componente T a ser considerado nos reajustes da Enel é de menos 1,84%. O outro integrante do fator X é o componente Q, fixado anualmente nos processos tarifários. Nesta revisão, o componente Q, que é denominado mecanismo de incentivo à qualidade, e foi calculado por meio da análise da variação dos indicadores técnicos e comerciais da concessionária entre 2016 e 2017, resultando em 0,61%. Esse índice almeja incentivar as distribuidoras a investir na prestação de serviços de boa qualidade e permitir que a qualidade da energia seja mais aderente às tarifas praticadas. De, é, desse modo, o valor do fator X a ser considerado nos reajustes até a próxima revisão Será de menos 1,84%, que deverá ainda ser somado ao componente Q e ao componente PD definidos em cada processo de reajuste. A tabela 4 ilustra a variação ocorrida no efeito médio a ser percebido pelos consumidores entre a proposta de audiência e o resultado final da revisão. Na audiência, a, o efeito médio era de 15,72% e agora tivemos um, um aumento para. 18,54%, que eu vou explicar na sequência. Os itens mais representativos que levaram à alteração dos valores submetidos à audiência foram os encargos setoriais devido à alteração da cota da CDE a uso, responsável pela variação de 1,22%, os custos de aquisição de energia, que contribuíram para uma variação de 2,58%. O aumento desses custos se deve à atualização de perdas técnicas e não técnicas regulatórias, bem como a nova tarifa dos contratos de cota de garantia física e a atualização da cotação do dólar para a valoração da energia proveniente de Itaipu. A remuneração do capital e a cota de reintegração regulatória, que contribuíram para uma variação de menos 0,23 e menos 0,12, respectivamente. Na abertura, foram utilizados valores provisórios para a base de remuneração. Os componentes financeiros, com uma variação de menos 0,37%, dos quais se destaca a consolidação do cálculo da CVA, que na abertura da audiência pública ainda não, não havia finalizada a fiscalização. Então, desses pontos que resultaram no aumento em relação ao que foi para a audiência e o que foi aprovado, é, todos eles se referem à parcela A, que não são aqueles custos gerenciáveis pela distribuidora. Na parte da parcela B, inclusive, tivemos um. Uma pequena re redução na remuneração do capital e na cota de reintegração. Tendo em vista o resultado da revisão apresentado e a fim de melhorar, melhor visualizar a participação de cada segmento de custo na composição da receita, os gráficos a seguir resumem em termos percentuais a composição da fatura de energia elétrica, em que o gráfico 5 temos 100 tributos e, no gráfico 6, contributos. Em que temos que a participação da, da energia representa 28,5% e os tributos, 35,2%, sendo a maior parcela dentro da composição da energia. Um outro ponto a informar é a evolução da tarifa B1 residencial nos últimos 10 anos, de 91,38%, e as variações do IGPM e IPCA, de 75,41% e de 78,02%, respectivamente, no mesmo período. Agora passar sobre a, aos pontos sobre a definição dos limites para os indicadores de DEC-FEC. No processo de revisão tarifária, também é estabelecidos os limites para os indicadores de qualidade dos conjuntos da concessionária, que são obtidos pela aplicação da nova metodologia de análise comparativa aprovada em 2014. Nos gráficos 8 e 9 são apresentados o histórico de apuração e os limites globais propostos de DEC-FEC para a Enel. Para o DEC são mostradas três propostas de limites: a proposta colocada da agência pública, a contraproposta da distribuidora e a proposta final após análise. Para o FEC, a proposta final é a mesma colocada da agência pública, visto que a distribuidora não apresentou proposta para esse indicador. Em relação aos limites globais propostos para o período, a redução média anual é de 3,34% no DEC e 5,93% no FEC. Que é o constante estímulo à melhoria da qualidade. Aqui temos o histórico de apuração e proposta dos limites de DEC, em que temos que observar que o DEC apurado ele é bem superior ao DEC limite estabelecido pela ANEL, o que reforça a colocação do, do presidente do Conselho de Consumidores, o senhor Wilson. E, na sequência, temos o histórico de apuração e proposta dos limites de FEC. Já, temos, já observamos uma tendência de queda dos indicadores da distribuidora. Para avaliar a consistência dos limites globais da Enel, apresenta-se nos gráficos 10 e 11 uma comparação com os limites das distribuidoras de grande porte localizadas na região centro-oeste. Observa que os limites de DEC da Enel se encontram aderentes à realidade da região. Importante destacar que a violação aos limites, aos limites dos indicadores individuais. Resulta em compensações às unidades consumidoras afetadas. A tabela 5 apresenta os valores pagos e o número de compensações efetuadas pela Enel entre 13 e 17. Temos que a Enel tem arcado com compensações elevadas. Em 2017, foram 73 milhões de reais em compensações, fruto de 11 mil compensações a quantidade. Portanto, passamos ao dispositivo. Diante do exposto do que consta dos processos 48.500.00.22.67.2018 2018 e 48.500.002892 também 2018, voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o resultado da quarta revisão periódica da Enel, a vigorar a partir de 22 de outubro de 2018, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores. De 18,54%, sendo 26,52% em média para os consumidores de alta tensão e 15,31% para os de baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição a TUSD e a de energia ATE aplicáveis aos consumidores e aos usuários da Enel. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo. Aprovar os valores da previsão anual dos encargos de serviço sistema e de energia de reserva, homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE a Enel, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, definir os postos tarifários ponta intermediária e fora ponta, fixar o componente T do fator X de menos 1,84%, fixar os indicadores de DECFEC. Para o período de 2019 a 2023, a serem observados pela Enel Goiás, e fixar o referencial regulatório para perdas de energia para os reajustes de 2019 a 2022, conforme apresentado na tabela. É o voto. Em discussão. Só gostaria de, primeiro, da mesma forma que o relator, louvar a participação que, desde que eu me encontro na agência, é a primeira vez que a gente tem aqui a, a sustentação por parte de um conselho de consumidor. Então, a gente parabeniza, o seu Wilson, é, representando o conselho de consumidores. No entanto, a gente também tem algumas considerações que foram colocadas. E, se a gente for observar a evolução, agora eu falo a nível Brasil... Da evolução das tarifas, a gente tem algo em torno de 190% de 2001 a 17 em que as tarifas tiveram esse incremento aí na sua, na sua evolução. Enquanto o GPM a gente teve 215% e PCA 179%. Então, a gente está dentro dos patamares inflacionários que o país vem experimentando aí desde 2001. E um outro componente também que é muito interessante é a questão da classificação tarifária. No país, hoje a gente tem, a nível Brasil, uma tarifa média de R$ 531,00. Região Sul R$ 519,00, região Sudeste, R$ 530,00. Região Nordeste, R$ 532,00, região norte, R$ 596. E a região centro-oeste onde se encontra a Celg, a gente está aí com 525 apenas perdendo para a região sul, ou seja. Ainda assim, a gente observa os números muito equilibrados entre todas as regiões do país. Agora, uma, um ponto que chama a atenção, e aí o relator traz para o processo, é a questão da comparação da, nosso, da nossa pizzazinha, do que a gente diz, do que, que são os componentes tarifários no Brasil. Enquanto a nível Brasil a gente tem geração de energia com aproximadamente 40%. Os encargos setoriais mais tributos na casa de 20%, 20%. Alguma coisa, a gente tem dentro da CELG algo totalmente diferente. A gente está com encargos mais tributos, conforme trazido no voto do relator, na casa de 50%, enquanto a energia está na casa de 28% e a distribuição com 17%. De todas essas rúbricas compostas na tarifa, a gente traz aqui um elemento. Que a Enel também detectou, que é a evolução da parte da distribuição, onde a agência, onde o regulador tem uma maior, forte de, uma maior força e atuação, que é na questão da distribuição naqueles cursos gerenciáveis. A gente observa, a, a Enel trouxe a evolução de 8% nos últimos 10 anos. Ou seja, mostra a efetividade do regulador. E, por outro lado, a agência também é sensível a essas questões colocadas em relação ao preço, a tarifa praticada a nível Brasil. A, a mídia, esses dias, tem publicado, o diretor-geral da agência é, é, deu entrevista sobre esse tema, e a agência está trabalhando no esforço conjunto desse colegiado, no sentido de encontrarmos medidas e sinais regulatórios que possibilitem a redução. Isso também é um esforço, não somente de todos os conselhos dos consumidores, mas é um esforço também desse colegiado, da agência, que é o, o campo mais adequado para a gente tratar de tarifas no Brasil, onde a gente possui aí, condições de estar auxiliando tanto o governo nas suas políticas públicas, como também da possibilidade de dar um sinal claro para o mercado no sentido de que as nossas tarifas elas vêm caminhando junto com os índices inflacionários, mas há possibilidade de ganho no sinal regulatório, conforme a gente teve na área de distribuição nesses últimos 20 anos. eram as minhas considerações. Bem, de fato, nós temos uma realidade que se impõe nesses quatro reajustes tarifários, é, reajuste e revisão, processo tarifário como um todo. E, e eles se assemelham porque são ambas as concessionárias que se localizam na região centro-oeste e sul do país, centro, é, sudeste e e, sudeste e centro-oeste do país, que são impactadas também pela energia de Itaipu. É, energia que, é, que tem, sofre uma grande volatilidade em função do dólar. Além dos aspectos que já foram citados aqui, no caso do reajuste da, da CDE, o uso, que impactou aqui no caso concreto em 3,2%, como já foi trazido pelo relator, o custo de compra de energia variou 7%. E o caso, apenas para citar aí um elemento de pressão, é a questão do dólar. O dólar de 2017 para cá, ele variou em torno de 18%. Então, o efeito do dólar ele é, ele é duplo, ou seja, no momento que nós estamos calculando esse processo tarifário, primeiro temos que trazer o descasamento daquele dólar que foi fixado no passado. E, ao mesmo tempo, temos que dar uma cobertura futura considerando o dólar atual. Então, há também uma pressão tarifária na, na tarifa em função desse aspecto. A questão da CVA a Energia financeiro em torno de 14,97%, é realmente um valor expressivo. E a questão da bandeira, como foi citado, de fato a bandeira ela não cobriu todos os cursos. Mas se não tivéssemos o, o mecanismo da bandeira, como foi citado pelo relator, nós teríamos ainda uma, um aumento adicional, nesse caso concreto, de 6,55%. Um ponto que, no caso, doutor Rodrigo, como se, se trata de um processo de revisão tarifária, tem as, as questões aqui de fixação dos indicadores para o próximo ciclo. E, de fato, o doutor Wilson, presidente do conselho da CELG, mostrou uma preocupação, e de fato ela existe, porque a CELG, hoje, no ranking de continuidade da agência, ela é a última colocada. Então. Temos um acompanhamento para a classe de distribuidoras que a Celg se localiza, que são distribuidoras de até 400 mil consumidores, e ela está é, na 33ª posição, exatamente a última posição. Como vocês sabem, a Celg ela passou por um recente processo de privatização. Há um conjunto de investimentos muito grandes que a empresa tem que fazer uso ao longo do... Da concessão, esses investimentos em que pese já estarem existindo, eles ainda não têm apresentado os resultados esperados. Tá? Então, é, e a respeito disso, doutor isso queria destacar que a agência acompanha a CELG, ela é integrante do plano de resultados da agência, onde, por meio de várias ações no âmbito da distribuição, as áreas de fiscalização, media, media, mediação administrativa setorial. E também a área financeira, exatamente para verificar se essas ações elas não estão descompassadas com a saúde financeira da empresa, a empresa está em acompanhamento. É, infelizmente, aqui no, no, no voto do relator, não, não foram apresentados dados já apurados de 2018, onde a gente poderia verificar se já é perceptível alguma mudança. Mas com relação à questão da, da qualidade. Eu queria lembrar que está aberta a audiência pública 046, do período de 4 de outubro a 3 de dezembro, onde a agência está discutindo os aspectos relacionados ao regramento que trata de indicadores de continuidade. E, essencialmente, essa audiência pública ela trata o, o, o tema sobre dois aspectos. O primeiro é de mudar o foco das compensações. Para que os consumidores que recebam serviços com qualidade mais baixa possam ter um aumento no montante de compensação. Então, perceba que nas concessionárias, de uma forma geral, as áreas mais densamente povoadas são normalmente melhor atendidas, porque o sinal econômico assim define. A preocupação da agência em discutir esse tema é exatamente para dar uma maior uniformidade da qualidade do serviço em toda a concessão, haja vista que a tarifa é a mesma. Tarifa paga em grandes centros é a mesma paga em outros centros não tão densamente povoados. O outro ponto que também está nessa linha é o que se refere ao cálculo das compensações. E para simplificar regras e retirar itens que a distribuidora não pode controlar. Melhorar também o cálculo do fator XQ e também propor o uso de indicadores internos de continuidade nas compensações, no cálculo do fator Q e em demais. Mecanismos de incentivo à melhoria do serviço. Então, a gente espera contar com a contribuição dos conselhos, das entidades de defesa e proteção do consumidor, como também das distribuidoras, para que possamos aprimorar esse regramento. Bem, é, em votação. Acompanho o relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria aprovou por unanimidade. A emissão da resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o resultado da quarta revisão tarifária periódica da Enel Goiás, a vigorar a partir de 22 de 10 de 2018, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 18,54, sendo 26,52 para os consumidores conectados em alta tensão. E de 15,31 para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição TUSD e as de energia, TE, aplicadas ao, aplicáveis aos consumidores e aos usuários da Enel Goiás. Estabelecer uhum. o valor da receita anual referente às instalações de transmissão, classificada como demais instalações de transmissão de uso exclusivo, DITS. Aprovar os valores da previsão anual dos encargos de serviço do sistema e de energia de reserva. Homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético, a ser repassada pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a Enel Goiás, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Definir os postos tarifários ponta, intermediário e fora-ponta. Fixar o componente T do fator X de menos 1,84%. Fixar os indicadores de continuidade DEC e FEC para o período de 2019 a 2023, a serem observados pela Eno Goiás, e fixar o referencial regulatório para pesas de energia para os, os reajustes de 2019 a 2020. E, acredito que é 23 aqui, não, doutor Rodrigo? É 22% mesmo, é isso? 22, conforme tabela abaixo. Próximo item. Item 1 da pauta, processo 48.500.0047.22.2018, traço 66. Assunto: reajuste tarifário anual de 2018 da SEB Distribuição S.A., SEB diz, a vigorar a partir de 22 de outubro de 2018. Diretor-relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A SEB é concessionária de serviço público de distribuição de energia e atende cerca de 1,1 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 2,4 bilhões de reais. Em 17 de outubro, foi aprovado o reajuste tarifário da SEB, conforme resolução 2316, onde as tarifas foram, em média, reajustadas em 5,85%. Em 19 de junho de 2018, foi aprovada a revisão tarifária extraordinária. Conforme resolução homologatória 2406-2018. Em 10 de outubro de 2018, a SGT, por meio da nota técnica 222, consolidou o cálculo do RTA de 2018. Em 10 de outubro, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo, conforme dispõe a resolução normativa 652, de 17 de março de 2015. Em 15 de outubro, Conforme destacado no memorando 269 da SGT e consulta realizada no cadastro de inadimplentes do setor elétrico, foi verificado o inadimplemento setorial da SEB, nos termos da resolução normativa 538, o que impossibilita a aplicação de novas tarifas nos termos da Lei 8.631 de 93 e no módulo 3 do PRORET. A Procuradoria já se manifestou. Vamos ao voto. O reajuste da SEB conduz ao efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 6,50%, sendo de 7,31 em média para os consumidores de alta tensão e de 6,15% em média para os consumidores de baixa atenção. A tabela 1 apresenta esse efeito médio a ser percebido pelos consumidores. Antes de adentrar na explicação dos índices, vale ressaltar que a SEB encontra-se, recebe-se encontra na presente data em inadimplência setorial, em mais de 150 milhões de reais. Desse modo, conforme estabelecido no submódulo 3.1 do PRO-RET, somente poderão ser praticadas as novas tarifas homologadas resultantes do processo tarifário em processamento, quando comprovado o adimplemento da concessionária, sendo autorizada a sua aplicação por meio de despacho da SGT. Feita essa consideração, apresenta-se o um efeito médio de 6,50%. Que decorre do reajuste dos itens de custos de parcela A e B, contribuindo para o aumento em 9,84%, da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual reajuste, que levou a uma variação de 14,28%, e da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no processo tarifário anterior, incluindo os da revisão tarifária extraordinária, que contribuíram para uma variação de 17,62%, conforme o gráfico 1 a seguir. A tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram a esse efeito médio. Como se observa na tabela acima, os custos da parcela A representam 81,27% dos custos da concessionária. O incremento desses custos representou 9,11% na composição do índice de reajuste tarifário, sendo destacado a seguir os itens mais representativos. O valor total dos encargos setoriais. Correspondeu a um efeito tarifário médio de 3,94%. Destaca-se a cobertura para a CDE-uso, que contribuiu para um efeito médio de 3,52%. Os custos de transmissão contribuíram para um efeito médio negativo de 2,14%. Já os custos com compra de energia representaram um aumento tarifário de 7,24%. Contribuíram de forma mais expressiva o aumento do custo unitário de energia de Itaipu. Cuja variação impactou em 2,41%, devido ao alto do dólar no período, bem como do CCAR por quantidade e dos contratos de usinas hidrelétricas em regime de cotas, correspondeu, respectivamente, a um efeito de 1,70% e 1,79%, conforme o gráfico 2. No que se refere aos custos da parcela B, estes representam 18,73% dos custos da concessionária. Seu impacto foi de 0,73% do total defeito de médio a ser percebido pelos consumidores. No cálculo do fator X de menos 0,46%, foram considerados os componentes PD e T definidos na última revisão tarifária da SEB, de 1,20% e menos 1,21%, respectivamente. Já o valor componente Q do fator X aplicado na, U, a, na atualização da parcela B foi de menos 0,45%. Em relação à participação de cada segmento de custo na composição da receita da distribuidora, sem e contributos, os gráficos apresentam a proporção da fatura de energia que se destina ao ressarcimento dos custos de compra de energia, de transmissão e distribuição, além do pagamento dos encargos setoriais. Temos que, no caso da, diferentemente da, do último reajuste que deliberamos, no caso da SEB, a compra da energia é a parcela mais significativa, representando 39,5%. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, destaca-se a CVA Energia, com impacto de 16,5%, dos quais 8,35% correspondem ao risco hidrológico não coberto pelas bandeiras. E pela previsão concedida no ano anterior. Ademais, é importante destacar que a receita proveniente da aplicação dos adicionais das bandeiras amarela e vermelha e dos repasses das contas bandeiras no período contribuiu para que a tarifa da SEB não sofresse aumento adicional médio de 5,64%. Ainda nesse contexto, em virtude do elevado risco hidrológico que atualmente pressiona os custos das distribuidoras, a SEB pleiteou o maior repasse desse componente financeiro e a antecipação do efeito financeiro da liquidação da CCE, referente à competência de agosto de 2018. Com relação ao financeiro de previsão de risco hidrológico, os valores incorporados no presente reajuste foram calculados pela SGT, conforme definido no PRORET, e levam em conta o GSF previsto pela CCE para os próximos 12 meses. Cabe destacar que a função do referido financeiro é garantir que, em momentos de acionamento da bandeira verde, a distribuidora tem recursos para fazer frente a eventuais custos de risco hidrológico. Por outro lado, no cenário de hidrologia desfavorável, favorável, favorável os recursos para o pagamento do risco hidrológico provém da receita arrecadada com o acionamento das bandeiras amarela, vermelha, patamar 1 e 2. Após o encerramento da audiência pública 61-2017, a metodologia de acionamento das bandeiras foi modificada, se tornou mais aderente à realidade hidrológica. É o que se tem verificado este ano. Desde junho, a bandeira vermelha Patamar 2 está acionada em linha com a deterioração do cenário hidrológico. Apesar da conta bandeiras se encontrar deficitária atualmente, as simulações da ANEL mostram uma tendência ao equilíbrio. Por volta de janeiro de 2019. Com relação à proposta de antecipação dos efeitos financeiros das liquidações da CCE, esta se mostra desfavorável, tanto à concessionária como a seus consumidores, uma vez que a distribuidora estaria trocando o recebimento à vista da receita das bandeiras relacionada aos custos não cobertos das liquidações da CCE por uma receita tarifária que seria arrecadada em 12 meses. Além disso, neste caso, o rateio da receita dos adicionais da bandeira tarifária arrecadada pelos consumidores da distribuidora seria diferente e privilegiaria mais as outras concessionárias que não tiveram seus custos cobertos. Portanto, entendo que o cálculo efetuado pela SGT encontra-se amparado pela metodologia vigente e que o atual nível de desequilíbrio de caixa da concessionária tende a se reduzir naturalmente nos próximos meses. Devido à perspectiva de melhora do cenário hidrológico aliada à continuidade do ingresso de recursos nas conta, na conta bandeiras. A despeito disso, é importante destacar a necessidade de avaliarmos a necessidade de aprimorar a metodologia atualmente empregada para fins de previsão de risco hidrológico, visando maior aderência aos custos incorridos pelas distribuidoras e evitando grandes variações tarifárias. Destaca-se ainda o financeiro de sobrecontratação de energia, com impacto de 7,70% decorrente dos resultados no mercado de curto prazo, em função da participação da distribuidora como cedente no MCSD de energia nova, com vigência de julho a dezembro de 2017. Fato esse que ocasionou uma exposição significativa no mercado de curto prazo no segundo semestre de 2017, justamente quando o PLD estava elevado. Fatores que, inclusive, motivaram a revisão extraordinária para a SEB, realizada em junho deste ano. A tabela 3 apresenta a consolidação dos valores dos componentes financeiros. Um outro ponto que merece destaque é a evolução da tarifa B1 residencial da concessionária nos últimos 10 anos, de 128,92%, e as variações de GPM e PCA, de 74,84%. E 78,52% no mesmo período, conforme demonstrado no gráfico 5. Importante ainda esclarecer quanto ao pedido de reconsideração protocolado pela SEB, solicitando a abstenção da captura do componente financeiro de baixa renda, considerado no reajuste tarifário de 2017. Diante da discordância da decisão administrativa, a SEB recorreu à esfera judicial, em que obteve em março de 2018 a seguinte decisão. Por essas razões, em juízo de cognição sumária, com base no Poder Geral de Cautela e no artigo 1019 do CPC, defiro parcialmente o efeito suspensivo ativo para determinar a ANEL que se abstenha de efetuar a cobrança relativa ao superávit de receita percebido pela SEB em decorrência dos critérios de delimitação da subclasse residencial baixa renda, referente aos períodos de maio de 2002 a outubro de 2004. Julho de 2005 e agosto de 2018, 2008, bem como de abater, reverter e capturar tais valores na receita e nas tarifas da SEB Distribuição, até o julgamento do presente agravo de instrumento. Essa foi a decisão judicial em março de 18. Diante disso, e em reunião ocorrida com essa relatoria, a SGT e a Procuradoria Federal, junto à ANEL, Ficou consignado que as parcelas restantes do passivo financeiro de baixa renda não seriam incluídas neste processo tarifário, ficando, portanto, três quartos do valor estabelecido em 2017, ainda pendente de devolução aos consumidores da área de concessão da SEB até a definição judicial. Por fim, reitera-se que a aplicação do presente reajuste tarifário está condicionada à verificação do adimplemento das obrigações intersetoriais da SEB. Neste sentido, as tarifas somente serão praticadas quando dá comprovação da comprovação do adimplemento da concessionária. Portanto, diante do exposto do que consta do processo 48.500.0047.22.2018, 2018 voto pela emissão de resolução homologatória, conforme a minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da SEB distribuição. A vigorar a partir de 22 de outubro de 2018, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,50%, sendo 7,31% para os de alta tensão e 6,15% para os de baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e de energia aplicáveis aos consumidores e usuários da SEB. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo, aprovar os valores da previsão anual do encargo de serviço sistema e de energia de reserva, homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à SEB de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária e por fim, estabelecer que as tarifas a serem homologadas somente poderão ser praticadas quando comprovado o adimplemento da concessionária em relação às obrigações intersetoriais sendo autorizado sua aplicação por meio de despacho específico da Superintendência de Gestão Tarifária, a SGT. É o voto, diretores. Em discussão. É, com relação a, ao voto, primeiramente, parabenizar o relator e, e dizer da, do incremento dessa condicionante da adimplência, né, Haveria um entendimento de não, não colocar o aspecto da, do, da revisão tendo em vista a inadimplência da concessionária, mas não vejo outra alternativa e melhor sinal do que aprovar e condicionar a questão da adimplência até porque a prática regulatória mais adequada é a gente aprovar e aí sim condicionar, e naquele exato momento que a concessionária vira, vira a gozar da imprensa intersetorial ela fazer jus, até porque senão nós estaremos prejudicando sobremaneira a questão do aniversário. É, por outro lado, há um ponto importante, e aí uma fala nossa colocada no voto anterior, e é importante, considerando que o senhor Wilson ainda está aqui, olha, nesse... Nesse voto, a gente observa os tributos, da, a, o que compõe o tributo da tarifa da SEB. A gente está falando em ICMS na casa de 19,4%, numa empresa da mesma região em que logo atrás a gente viu um ICMS na casa de 35%. Então, por mais que a gente tenha uma, um, um, uma estrutura tarifária consolidada no país onde. Está na casa de 20, a gente enxerga muitas essas oscilações com relação aos tributos entre os estados, que aí é um ponto de pressão, conforme colocado pelo nosso diretor Sandoval, em que pressionam as tarifas em alguns estados para estar nos patamares que se encontram. Só essas são as considerações. Bem, eu também concordo que o um encaminhamento aqui, já previamente discutido com os diretores na reunião prévia. E que preza também o princípio da boa-fé. A empresa no, foi informou que já está buscando a sua adimplência junto a, a, ao, ao cadastro de inadimplentes, quitando os seus compromissos. Então, nesse momento, a gente delibera o processo e condiciona a, a, a implementação do, do reajuste a partir do momento que a, a SEB comprovar a sua adimplência junto à SGT. Então, é também dizer que é um bom encaminhamento, parabéns, doutor Rodrigo, e eu acho que os comentários gerais sobre o processo tarifário, como eu já falei, eles, eles muito se assemelham, porque são empresas que se localizam na mesma região do país, e a despeito da, da, do comentário do diretor Efraim, de fato, tem uma disparidade muito grande em cada Estado, e isso, claro, isso é uma autonomia do governo do Estado, que assim define para fazer suas políticas locais Fixar o um nível de, de, de alíquota de ICMS, devidamente aprovado pelas Assembleias Legislativas. Então, acho que são esses os meus comentários. E em votação. Acompanhe o relator. Eu também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade pela aprovação da emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa nos termos do voto prolatado pelo diretor Rodrigo Limpe. Próximo item. É, gostaria de informar que houve uma pequena inversão na pauta. Nós vamos tratar agora do processo número 5, que é o número 48.500, e 40, e outros assunto. Recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo, interposto pela Energim PSA, em face do despacho número 1442-2018, emitido pela SFG, que suspendeu a operação comercial de unidades geradoras das centrais gera geradoras eólicas EOS Buriti, Cajucoco e Coqueiros, em caráter temporário, até que a condição operativa da conexão definida das referidas unidades geradoras, no sistema de transmissão seja estabelecida mediante Atendimento aos procedimentos estabelecidos na Resolução Normativa número 583-2013. Diretor Relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. As centrais eóricas Araras, Buriti, Cajucoco, Coqueiros, Garças, Lagoa Seca e Vento do Oeste sagraram-se vencedoras do leilão de energia de reserva realizado em 2009, denominado Segundo LER de 2009. Com início de suprimento previsto para 1 de julho de 2012. De acordo com as outorgas, as sete usinas devem ser conectadas ao Sistema Interligado Nacional por meio da subestação SE Acaraú 2, que, juntamente com a linha de transmissão 230 kV Acaraú 2-Sobral 3, deveriam ser implantadas pela Companhia Hidroelétrica do São Francisco, CHESF. Nos termos do contrato de concessão 21 de 2010. Em razão do atraso na implementação da SE Acaraú 2 e demais obras associadas, a resolução autorizativa 3799 de 2012 aprovou o acesso provisório ao Sistema Interligado Nacional das centrais geradoras por meio de conexão provisória. Então, nesse momento, para escoar a geração dessas usinas eólicas, a ANEL, juntamente com a transmissora responsável pela implementação daquela subestação, no caso a ChESF, viabilizar uma conexão provisória para a conexão das usinas eólicas. O, artigo, o parágrafo 1 do artigo 1. Da supracitada resolução indicou que o acesso provisório deveria ocorrer até a entrada em operação das instalações de transmissão que constam do contrato de concessão 21 de 2010, anel, que permitiria a realização da conexão definitiva das usinas. Até o momento, das sete centrais eólicas contempladas no parecer de acesso somente três entraram em operação comercial. Foram elas Eólica Buriti, Eólica Cajucoco e Eólica Coqueiros. A disponibilização do sistema de transmissão em caráter definitivo na SE Acaraú 2, de responsabilidade da Chesf, ocorreu em 8 de abril de 2014, conforme os termos de liberação emitidos pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico. Adicionalmente, o INS afirmou pela carta 475 de 2016 que a Chesf disponibilizou para operação a LT 230KV Sobral 3 Acaraú 2 Circuito 2 desde 3 de fevereiro de 2016, ou seja, as obrigações desse contrato de transmissão foram encerradas, ou seja, as obrigações de implantação das obras, eles foram concluídos em 3 de fevereiro de 2016. Então a partir deste momento, aquela conexão que era provisória deveria ser transferida para a conexão definitiva. Em que pese a disponibilização destes equipamentos, as centrais geradoras eólicas em questão ainda não se encontram em operação comercial após a transferência das conexões para o setor de 6,9 kV da SE a Carau 2 Em 26 de outubro a Energimp participou 26 de outubro de 2016 a Energimp participou de reunião na Anel para tratar das atividades em curso para viabilizar a conexão definitiva das centrais eólicas no setor de 6,9 kV da SE a Carau 2 em nova reunião ocorrida no dia 29 de agosto de 2017, os representantes da Energimp informaram sobre a contratação de empresas para a realização das obras civis e fornecimento eletromecânico e que os projetos teriam sido apresentados à CHESF no dia 28 de agosto de 2017. Na ocasião, os representantes do ANS informaram que a configuração apresentada, trazia impacto à qualidade da conexão do complexo Itarema. Em dois, 18 de outubro de 2017, a Energimp reenviou à ANEL, CHESF e ONS, plano de ação referente ao BEI definitivo CHESF, que foram, onde foram feitas pequenas retificações, mas mantendo a previsão da data de energização em 31 de janeiro de 2018 e da consequente liberação do transformador provisório da Chesf. Data de energização 31 de dezembro de 2018, que deveria, no caso, ter ocorrido ainda em 2016. Por meio do ofício 44 de 2018, a SFG de, da SFG de 20 de fevereiro de 2018, aquela unidade diante ao observar o descumprimento do prazo de implantação da conexão definitiva, comunicou à Energimp a possibilidade de suspensão da operação comercial das unidades geradoras das eólicas Buriti, Cajucoco e Coqueiros e estabeleceu prazo para a empresa manifestar-se sobre o tema. Em 28 de fevereiro de 2018, a Energimp, por meio da carta em referência, informou que as obras necessárias às transferências para as conexões definitivas das eólicas no setor 69KV da SEA-Caraú 2 encontravam-se em avançado estado de implantação. Em 12 de março de 2018, a SFG solicitou ao ONS, por meio do ofício 105 de 2018, a apresentação de informações... A respeito do grau de atendimento da situação dos referidos parques eólicos perante os procedimentos de rede. O NS encaminhou carta 272, atendendo os questionamentos da ANEL. Em 28 de junho de 2018, a SFG emitiu a nota técnica 23, que avaliou a necessidade de suspensão da operação comercial das unidades geradoras Buriti, Cajucoco e Coqueiro, em função. Das condições de acesso ao sistema de transmissão. E, em 2 de julho de 2018, foi publicado o despacho SFG 1442, que suspendeu em caráter provisório a operação comercial das referidas eólicas. Em 5 de julho de 2018, a Energimp protocolou recurso administrativo com pedido de atribuição de efeito suspensivo contra o despacho em referência. O pleito de efeito suspensivo foi. Avaliado pelo diretor-geral, conforme despacho 1586, e indeferiu. Em análise do pedido de reconsideração, a SFG manteve integralmente a decisão constante do despacho 1442 e encaminhou o processo para análise da diretoria. Em 23 de julho de 2018, o processo foi a mim distribuído. É o relatório. Procuradoria. O procurador opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Bem, os senhores observaram que esse, teve um extenso relato desse, desse caso. De fato, houve muitas idas e vindas nesse processo. É, e apenas para resumir, em algum momento a, as eólicas estavam prontas, houve um atraso do sistema de transmissão, naquele momento várias, obras de transmissão, em particular na região nordeste, apresentaram bastante atraso. Houve, por parte da ANEL e da empresa em referência, um esforço para viabilizar uma conexão temporária. Essa conexão temporária, ela deveria existir até a entrada em operação da obra estruturante, objeto de um contrato de concessão. Essa obra foi entregue em meados de 2016 e até hoje a conexão definitiva ainda não foi viabilizada é, trata-se de recurso administrativo interposto contra o despacho 1442 de 2018 que suspendeu provisoriamente a condição de operação comercial das eólicas Buriti Cajucoco e Coqueiros até que fossem concluídas as obras e realizadas as adequações necessárias para a conexão definitiva das Referidas centrais de geração ao sistema de transmissão, em conformidade ao que estabelece suas respectivas autorgas, pareceres de acesso, procedimentos de rede, resolução autorizativa 3799 e a resolução normativa 583 de 2013. Em seu recurso, o agente apresenta discordância quanto ao avanço físico geral das obras apontado na nota técnica emitido pela SFG. Segundo ele, o percentual de avanço físico geral, de 75,85% consignado na nota técnica é equivocado, pois as obras já estão em fase final, não se mostrando proporcional, tampouco razoável ou legítima, a recomendação de suspensão da operação comercial das usinas. Em relação a tal afirmação, a SFG apresentou as seguintes considerações. Primeira consideração: data de apuração do avanço físico geral da obra apontada no recurso administrativo, primeira semana de julho de 18, é posterior à data referencial do avanço indicado na nota técnica, terceira semana de maio de 18. E dois: alegação de que as obras estão em fase final, não afasta o fato fundamental enfrentado, qual seja a ausência de conclusão da migração da conexão para a sua configuração definitiva. Adicionalmente, o agente indica que o comissionamento da conexão definitiva seria realizado em 30 de julho de 2018, com a energização da entrada de linha 02CR2 e EL02CR3. Em 3 de agosto de 2018. Entretanto, independente do avanço físico geral das obras, vale destacar que o acesso provisório autorizado por meio da Resolução 3799 de 2018 encerrou-se em 3 de fevereiro de 2016, uma vez que nesta data todas as instalações de transmissão que constam do contrato de concessão 2110 já estavam em operação comercial. Somente a partir das tratativas com a ANEL, iniciada em outubro de 2016, a Energip iniciou a regularização da situação. Houve postergações de datas de conclusão das obras sem aviso prévio à ANEL. Não foi apresentada evidência de que a nova data de conclusão das obras necessárias é factível, considerando pendências que foram relatadas pela SFG a partir de acompanhamento da implantação das instalações. Isso posto, conclui-se que, passados mais de dois anos desde a entrada em, em operação comercial de todo o sistema de transmissão constante do contrato de concessão 2110 de 2010, houve tempo suficiente para que a Energip realizasse a migração para tais instalações, conforme estabelecido na Resolução 3799 de 2002. Ou seja, a empresa conhecia que, que haveria uma data que, deveria haver a migração das suas instalações. Foi findou a, aquela data, a empresa manteve-se inerte e não iniciou as suas enfim tratativas para fazer a migração para a conexão definitiva. Assim, independente das diferenças no relato dos avanços físicos da obra apresentadas, é fato que as centrais geradoras ainda não se encontravam em operação comercial, na conexão definitiva. O agente também discorda que uma das razões para a suspensão da operação comercial seria a perda da confiabilidade da instalação provisória, conforme atestado pelo ONS. No entanto, a avaliação do ONS é respaldada, pois trata-se da organização competente constituída em lei para definir quais são quais devem ser os critérios de confiabilidade em relação à operação do Sistema Interligado Nacional, baseado em sua competência técnica nos procedimentos de redes. Ademais, o transformador 23069KV, conectado provisoriamente para atender as centrais eólicas da EnergIMP, pertence à CHESF e faz parte dos equipamentos sobressalentes desta transmissora. Em relação ao transformador alocado na conexão provisória, ressalto que, Segundo informado pela Chesf, o transformador ainda não foi devolvido. Vale ressaltar que o uso do equipamento não resultou em recebimento por parte da Chesf dos encargos de conexão devidos ou de qualquer outra componente de remuneração associada. A Energimp fez uso do equipamento por mais de cinco anos, desde que, sendo que entre dezembro de 12 e fevereiro de 16 a conexão provisória possuía respaldo regulatório da Resolução 3799 de 2012. Contudo, a partir da disponibilização das instalações da conexão definitiva, não seria devida a utilização do equipamento sem a contrapartida da remuneração adequada e o pagamento dos respectivos encargos de conexão. Desse modo, entendo que a SCT. Deve instruir processo para estabelecer a remuneração pela utilização dos equipamentos da CHESF, pela EnergIMP, tanto em relação à remuneração dos ativos utilizados, quanto em relação aos encargos de conexão devidos, no período entre a data de entrada em operação comercial das instalações integrantes do contrato de concessão 21 de 2010, referentes à conexão definitiva das eólicas e a respectiva devolução dos equipamentos pela Energimp para a Chesf. Diante da suspensão da operação comercial das eólicas, as usinas não geraram energia nos meses de julho e agosto. A partir de setembro, foi registrada a geração das usinas com escoamento a partir do setor de 69kV da SE Acaraú 2, conexão definitiva. Destaca-se que a energia gerada está sendo considerada como energia em teste, portanto, liquidada no mercado de curto prazo, a PLD. Segundo informações da Energimp, encaminhada por e-mail para a SFG, o cronograma de atividades para retorno à operação, condição de operação comercial, seguirá os seguintes marcos. E aqui eu passarei apenas para o último marco, que seria. Solicitação junto ao anel da emissão do despacho. Retorno à operação comercial em 24 de outubro. Em face do atual, do atual cenário, verifica-se que o pleito inicial do agente de retorno à condição de operação comercial na conexão provisória perdeu seu objeto, tendo em vista que as referidas eólicas já não se encontram conectadas naquela conexão. Vale ressaltar que a operação comercial na conexão definitiva precisa ser estabelecida o quanto antes, não sendo admissível que o contrato de energia de reserva firmado pelo agente fique desatendido após atrasos tanto na conclusão das obras quanto na solução de escoamento da energia gerada. Assim, proponho que seja determinado ao SFG que caso não seja cumprido o cronograma de Atividades para retorno à condição de operação comercial, informado pelo agente, conforme exposto no parágrafo 31 deste voto, sejam tomadas todas sejam tomadas as providências necessárias para avaliar a, efetivamente, a efetividade da condição de operação em teste, podendo, inclusive, ser instaurado procedimento de suspensão da referida condição de operação. Passo a leitura do dispositivo, que diante do acima exposto e do que consta dos processos 48500003288 de 2010, 3819 de 2010 e 3821 também de 2010, voto por não conhecer devido à perda do objeto do pedido. Do recurso administrativo interposto pela Energimp em fase de despacho 1442 de 2018, emitido pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, SFG, que suspendeu a operação comercial de unidades geradoras das centrais geradoras eólicas Buriti, Cajucoco e Coqueiros, em caráter temporário. Até que a condição operativa da conexão definitiva das referidas unidades geradoras no sistema de transmissão seja restabelecida mediante atendimento aos procedimentos estabelecidos na resolução normativa 583 de 2013 determinar a SCT que instrua processo para est estabelecer a remuneração devida pela disponibilização dos equipamentos da Chesf pela Energimp no período de 3 de fevereiro de 2016 e a data de retorno à operação comercial das eólicas. Determinar a SCT que, caso não ocorra até a data de retorno à entrada em co operação comercial das eólicas, a devolução dos equipamentos pela Energimp seja feita instrução de processo específico para estabelecer cobrança adicional dos encargos. E 4, determinar a SFG que, Caso não seja cumprido o cronograma de atividades para retorno à condição de operação comercial informado pelo agente, exposto no parágrafo 31 deste voto, sejam tomadas as providências necessárias para avaliar a, a efetividade da condição de operação em teste, podendo inclusive ser instaurado procedimento de suspensão da referida condição de operação. É o voto em discussão. em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. A diretoria proclama que a diretoria aprovou por unanimidade a decisão de nos votos, nos processos em referência, não conhecer devido à perda de objeto do pedido do recurso administrativo interposto pela Energimp, em face do despacho 1442 de 2018, emitido pela SFG, que suspendeu a operação comercial de unidades geradoras das centrais geradoras eólicas Buriti, Cajucoco e Coqueiros, em caráter temporário, até que a condição operativa da conexão definitiva das referidas unidades geradoras no sistema de transmissão seja restabelecida, mediante atendimento aos procedimentos estabelecidos na Resolução 583 de 2013. Determinar a SCT que instrua processo para estabelecer a remuneração devida pela disponibilização dos equipamentos da Chesf e pela Energimp no período entre 3 de fevereiro de 2016 e a data de retorno à operação comercial das eólicas. Determinar a SCT que, caso não ocorra até a data de retorno à operação comercial das eólicas, a devolução dos equipamentos pela Energimp seja feita instrução de processo específico para estabelecer cobrança adicional dos encargos. E, por fim, determinar SFG, que caso não seja cumprido o cronograma de atividades para retorno à condição de operação comercial informado pelo agente, conforme exposto no parágrafo 31 deste voto, sejam tomadas as providências necessárias para avaliar a efetivação, a efetividade da condição de operação em teste, podendo inclusive ser instaurado procedimento de suspensão da referida condição de operação. Próximo item, Próximo item da pauta, item número 3, processo 48.500.0047.24.2018, 55. Assunto: reajuste tarifário anual de 2018 da companhia, companhia Piratininga de Força e Luz, CPFL, Piratininga, a vigorar a partir de 23 de outubro de 2018. Diretor-relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A CPFL Piratininga é concessionária do serviço público de distribuição e atende cerca de 1,7 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia representa faturamento da ordem de 3,9 bilhões de reais. Em 17 de outubro de 2017, foi aprovado o reajuste da CPFL Piratininga, onde as tarifas foram, em média, reajustadas em 17,28%. Em 8 de outubro de 2018, a SGT, por meio da nota técnica 218, consolidou o cálculo do reajuste. Em 10 de outubro de 2018, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução 652 de 2015. O relatório do Procuradoria já se manifestou. O reajuste da CPFL Piratininga conduz ao efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 19,25%. Sendo de 20,18% em média para os consumidores de alta tensão e 18,70% em média para os de baixa tensão. O efeito médio de 19,25% decorre do reajuste dos itens de custos de parcela A e B, contribuindo para o efeito médio em 8,83%, da inclusão dos componentes financeiros apurados no atual reajuste, levando a um aumento de 11,18%. E da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no último processo tarifário, que contribuíram para uma variação de menos 0,76%, conforme apresentado no gráfico 1. A tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram ao efeito médio. Como se observa na tabela acima, os custos da parcela A representam 79,98% dos custos da concessionária. O incremento desses custos foi responsável por 7,07% na composição do índice de reajuste tarifário, sendo destacar a seguir os itens mais representativos. O valor total dos encargos setoriais correspondeu a um efeito tarifário médio de 3,59%. Destaca-se notadamente a cobertura para CDE-uso, que contribuiu para um efeito de 3,57%. Em relação aos custos de transmissão. Esses contribuíram para um efeito médio de menos 2,80%. Já os custos de compra de energia representaram um aumento tarifário de 6,28%. Contribuíram de forma mais expressiva o aumento do custo unitário de energia de Itaipu, cuja variação impactou em 2,38% devido à alta do dólar no período, bem como do CCAR por quantidade e dos contratos de usinas hidrelétricas em regime de cotas, correspondendo respectivamente um efeito de 1,49 e 1,40%, conforme apresentado no gráfico 2. No que se refere aos custos da parcela B, estes representam 20,02% dos custos da concessionária. Seu impacto foi de 1,76 do efeito total médio. No cálculo do fator X de 1,24%, foram considerados os componentes PD e T definidos na última revisão tarifária da CPFL Piratininga, de 1,22% e menos 0,18%, respectivamente. Já o valor componente Q, aplicado na atualização da parcela B, foi de 0,20%. Em relação à participação de cada segmento de custo na composição da receita da distribuidora, os gráficos 3 e 4 apresentam a proporção da fatura de energia elétrica que se destina ao ressarcimento dos custos de compra de energia, de transmissão e distribuição. Além do pagamento dos encargos setoriais. Nesse caso, também temos que a compra de energia é a principal parcela da, da, da composição da tarifa e os tributos representam também a significativa parcela de 25,4%. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, destaca-se a CVA Energia, com efeito de 15,78%. Dos quais cerca de 7,53% correspondem ao impacto do risco hidrológico não coberto pelas bandeiras tarifárias e pela previsão concedida no ano anterior. Ademais, é importante destacar que a receita proveniente da aplicação dos adicionais das bandeiras amarela e vermelha e dos repasses da conta bandeiras contribuiu para que a tarifa não sofresse um aumento adicional de 4,06%. Ainda nesse contexto, em virtude do elevado risco hidrológico que atualmente pressiona os custos das distribuidoras, a CPFL Piratininga pleiteou maior repasse desse componente financeiro, ou alternativamente antecipação dos efeitos financeiros das liquidações da CCE referentes às competências de agosto, setembro e outubro de 2018. Com relação ao financeiro de previsão de risco hidrológico, destaco que os valores incorporados foram calculados pela SGT, conforme a metodologia prevista no ProRet e leva em conta o GSF previsto pela CCE para os próximos 12 meses. Com relação à proposta alternativa da CPFL Piratininga, de antecipação dos efeitos financeiros das liquidações da CCE, esta se mostra desfavorável tanto à concessionária como a seus consumidores, uma vez que a distribuidora estaria trocando o recebimento à vista da receita das bandeiras por uma receita tarifária que seria arrecadada em 12 meses. Além disso, neste caso, o rateio da receita dos adicionais de bandeira arrecadada seria diferente e privilegiaria mais as outras concessionárias que não tiveram seus custos cobertos. Portanto, entendo que o cálculo efetuado pela SGT se encontra amparado pela metodologia vigente e que o atual nível de desequilíbrio de caixa da concessionária tende a se reduzir naturalmente nos próximos meses devido à perspectiva de melhora do cenário hidrológico, aliada à continuidade do ingresso de recursos na conta bandeiras. A tabela 3 apresenta a consolidação dos valores dos componentes financeiros. Um outro ponto que merece destaque é a evolução da tarifa B1 residencial nos últimos 10 anos, de 81,70% e as variações do GPM e PCA de 75,22 e 77,56%, respectivamente. Neste caso, temos que a evolução da tarifa foi ligeiramente superior aos índices inflacionários. Passo, portanto, ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0047.24, voto pela emissão de resolução homologatória a fim de homologar os índices de reajuste tarifário anual das tarifas da CPFL Piratininga. A vigorar a partir de 23 de outubro de 2018, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 19,25%, sendo 20,18% em média para os de alta tensão e 18,70% para os consumidores de baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e a tarifa de energia aplicáveis aos consumidores e usuários da CPFL Piratininga estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DITS de uso exclusivo, aprovar os valores da previsão anual do encargo de serviço sistema e encargo de energia de reserva e homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela CCE à CPFL Piratininga, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto, senhores diretores. Em discussão? Eu queria fazer só um comentário adicional a respeito do voto, e muito em linha do que o diretor Efraim comentou na, com relação, quando estávamos julgando um outro processo tarifário, aqui no gráfico 4. Tá? Se puder projetar aí, eu ficaria melhor de exemplificar. Então, nós percebemos aqui que nós estamos tratando do, de um reajuste tarifário de uma distribuidora, onde estão inerentes os custos de compra de energia. Custo de uso da rede de transmissão e custo da rede de distribuição. Percebam que a outra parte dos custos que se refere a encargos setoriais e tributo correspondem quase que à metade do, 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 do reajuste. Ou seja, tributos e encargos setoriais estão praticamente se igualando à remuneração do serviço em si, que é comprar energia, distribuir energia e transmitir energia. Então, esse é um ponto para reflexão. É, como o diretor Efraim há uma, um conjunto de, de, de estudos que estão sendo é, avaliados pela ANEL e juntamente com, com o ministério e também há é, ser discutido oportunamente com os formuladores de políticas públicas que visam abordar esse assunto esse assunto de fato ele transcende é, é muito preocupante na medida em que um custo maior de energia tira a competitividade do país, e além do que, temos que discutir a capacidade de pagamento da população. Então, era esse o comentário que eu faria, e passaremos agora para a votação. Em votação, acompanho o relator. Eu também acompanho o relator, e proclamo que a diretoria decidiu por unanimidade, pela emissão de resolução homologatória. Conforme minuta anexa e voto prolatado pelo diretor-relator. Próximo item. O último item da pauta: item 7. Processo 48.500.0052.21.2018, traço 05. Assunto: requerimento administrativo com pedido de medida cautelar, interposto pela Celesc Distribuição, com vistas a postergar os pagamentos das liquidações financeiras do mercado de curto prazo, junto à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, ou a suspensão dos efeitos dos artigos 5º e 6º da Resolução Normativa número 545-2013, em caso de inadimplimento da requerente. Informo que a pedido de sustentação oral. Diretor relator, Sandoval de Araújo, Feitosa Neto. Em 28 de setembro de 2018, a Celesc Distribuição apresentou medida cautelar requerendo que a postergação e o diferimento do pagamento das liquidações financeiras do mercado de curto prazo junto à Câmara de Comercialização de Energia, CCE, dos vencimentos em outubro, novembro e dezembro de 2018, ou a suspensão dos efeitos dos artigos 5o e 6o da Resolução Normativa 545 de 2013. Complementou o seu pedido por meio da carta sem número de 11 de outubro, solicitando, com base no princípio da isonomia, que seu requerimento de medida cautelar formulado seja apreciado com máxima urgência com a sustação dos efeitos da inadimplência até que o seu processo, até que se processe a análise do recurso apresentado ao processo tarifário de 2018 ou ainda que a CCE proceda ao parcelamento do valor inadimplido a partir da anuência prévia. Em 8 de outubro de 18, o processo foi a mim distribuído. Em 15 de outubro de 2018, a pedido da requerente, foi realizada reunião com minha assessoria e equipe da Superintendência de Gestão Tarifária, SGT. É o relatório. Informo que há sustentação oral. É, convoco o representante da empresa a fazer a sustentação oral. O senhor Antônio. Bem. É, bom dia. Quero aqui parabenizar aí a diretoria, né? a recém e é a primeira vez que eu utilizo a, a tribuna para fazer a sustentação oral. E aí eu quero, ao cumprimentar o diretor Sandoval, que a gente já conhece de outros processos, cumprimentar a, a, os demais diretores, os demais representantes da ANEL, aqui também, e os técnicos da ANEL. Parabenizar pela desafio que tem, né? tem aí quatro anos de desafio os diretores. O sistema, o modelo do setor elétrico vai passar, eu acredito, por algumas mudanças e os senhores serão os protagonistas dessa mudança para o setor elétrico. Meus parabéns aí pela investidura do cargo, desejo muito sucesso e muita felicidade nesse cargo. Meus parabéns. Ao tema da Celeste propriamente dito, a gente já conversou ontem com a equipe do diretor Sandoval, nós apresentamos um requerimento e com medida cautelar pedindo um parcelamento da nossa do nosso liquidação de curto prazo para para podermos continuarmos adimplente com com o setor. Aqui tem um relato, um pequeno relato, mais que o diretor Sandoval já no seu relato já colocou, já fundamentou basicamente o nosso o nosso relato aqui no primeiro slide. Eu só queria complementar que quando a Celeste viu e viu as projeções do risco hidrológico que estavam aumentando muito, ela começou a tomar algumas decisões administrativas, informando a, a anel através da carta protocolo a primeira de 24 de junho, no próprio reajuste nosso que nós tivemos em agosto, novamente nós apresentamos um pleito para que fosse analisado o risco hidrológico e aí finalizando em setembro no dia 28 de setembro, antes do vencimento da parcela de liquidação de outubro, nós Entramos então com um pedido, um recurso administrativo, pedindo cautelamento que fosse parcelado o pagamento de outubro, novembro, dezembro, e no final, uh, em 9 de outubro, complementamos o nosso pedido. Bem, esse gráfico aqui, ontem nós até apresentamos, uh, é um gráfico que mostra, uh, não tem nada contra a questão regulatória, nós não estamos aqui questionando a questão regulatória, a gente só está dizendo o seguinte: que o risco hidrológico. né, que a empresa vem enfrentando, e pelo que eu vi hoje aqui, é algumas empresas também estão enfrentando, eu tinha 330 milhões ainda não amortizados do ano passado, do ciclo 17 e 18, e nos primeiros três meses após o novo ciclo, eu tenho um descasamento de 431 milhões. Isso me gerou um déficit financeiro, nós estamos falando aqui do ponto de vista financeiro, 622 milhões para uma companhia. É quase que um EBITDA da companhia, que é de 750 milhões. Então, olhando o, o, o cenário que se apresentava, para que a Celeste não se tornasse nada implante no mercado, ela foi fazer uma captação dos recursos no mercado. Ela foi ao mercado fazer uma captação de recursos. Mas a Celeste, por ser uma empresa pública, uma empresa de economia mista, ela, tem, ela não tem a agilidade que tem muitas vezes o setor privado em fazer a captação. Então, nesse momento, a gente está numa captação. Para que nós não ficássemos em nada implante. A primeira captação deu deserta e a segunda está em fase de conclusão do processo. Acreditamos que no início de novembro a gente fecha e assina o contrato de captação com os bancos, que vão, a princípio, uma captação de 300 milhões. O segundo, esse gráfico aqui também é importante, só para nós ver do ponto de vista financeiro, né, que eu tenho ainda para amortizar 556 milhões. Novamente, esse é financeiro refletindo um problema de caixa da companhia, a gente entende a questão regulatória, não estamos nem questionando a questão regulatória, só que o meu desembolso de caixa que eu tive no exercício 17 e 18 e agora 18 e 19 é muito superior à capacidade da companhia em gerar caixa num espaço curto de tempo, apesar de ter visto aqui através da palavra do Dr. Rodrigo que isso ser regularizado em janeiro e também o Sandoval com a sua equipe lá e do Sandoval com a sua equipe também com os dados que já tem de outubro demonstram uma regularização a partir de janeiro. Então a celeste que tem é um problema momentâneo, que é a parcela de outubro que eu não consegui liquidar porque eu não tinha caixa para liquidar 134 milhões. Mesmo eu tendo um processo de captação que inicia em novembro, então portanto a gente fez aqueles preitos de parcelamento. Finalizando, né? O que eu tenho é um DPA de 1 bilhão e 15, um descasamento, né? e aí, não considerando aquele acordo de CVA que nós temos aqui na ANEL, que deverá a qualquer momento vir para julgamento, nós desconsideramos aquilo. Né? Nós temos esvaziamento de caixa, que é natural pelo pagamento das despesas que nós temos, uma incapacidade de honrar o compromisso do MSD, MSP Mercado de Curto Prazo. E uma inadimplência já constituída em outubro, no dia 9, quando eu tinha que liquidar 134 milhões e eu não tinha caixa para isso. Bem, quais são as consequências se nós continuarmos com o nosso implemento? Impossibilidade de recebimento de subsídios setoriais, não participação em mecanismo de troca de energia, o MCSD, impossibilidade de participar do leilão a menos 6, inicia-se um processo de desligamento. Na Câmara de Conversação de Energia Elétrica, e o impedimento de captação, e a última consequência, o resultado de falha. Então, nós temos um cenário muito complicado para a empresa que vem ah, tentando se ajustar, e houve um processo de modernização da companhia, houve um processo de adequação dos custos da parcela B, e que foi impactada no seu caixa por questões que fogem à sua competência, que fogem ao seu controle e portanto dificultando a gestão de caixa da companhia. E aí o pleito que nós fizemos na medida cautelar, basicamente esses dois pleitos, o primeiro era postergação do deferimento, né, e parcelamento de outubro, novembro e dezembro em 12 vezes, a partir do registro tarifário de 2019, e o segundo pleito que não fosse fosse os efeitos do artigo 5 e 6º da normativa 1545/2013. E aí ontem em reunião em reunião, a gente verificando também a, a, as questões que a Anel tem a, com referência a esse tema, nós fizemos uma proposta para poder proteger a companhia, de que então, diante da, eu vejo, das dificuldades de nós parcelarmos o valor de 134 milhões, que está inadimplente, que eu estou inadimplente, parcelarmos, e aí com a entrada desse recurso de captação a partir de de novembro, eu possa manter os pagamentos no mercado de curto prazo em dia, mantendo a minha adimplência e, conforme relatos aqui já pelos diretores aqui presentes, bem pelos técnicos ontem, isso tende a mudar a partir de janeiro e a Celeste passa a fazer caixa e manter as suas despesas em dia, mantendo o seu adimplimento. A Celeste tem boa fé é, e a prova disso. É a CDE que nós parcelamos, ainda não homologado pela agência, mas que já pagamos 600 milhões, honrando seus compromissos de acordo em mesa com a Câmara de Conversação de Energia Elétrica, naquela oportunidade feita pela minha pessoa. Então, a Celeste, que é uma empresa de boa fé, enfrenta uma dificuldade agora momentânea, que é uma dificuldade que mostra pelos números difíceis para uma empresa que não é um conglomerado, que é uma empresa que a sua principal empresa é a distribuidora. Tem uma geradora muito pequena que já emprestou 90 milhões para a distribuidora honrar os seus compromissos, não tem uma transmissora, não tem uma comercializadora e, portanto, a principal companhia do grupo é a Celeste Distribuidora, que está impactada aí, sem considerar os efeitos da CDE parcelamento, de 1 bilhão e 15 milhões, que dá 68% na minha parcela B. Bem, diretores, era isso de forma. Sucinta, até porque ontem a nossa conversa foi extremamente proveitosa e podemos, na oportunidade, externar a nossa preocupação com a SELESC. Agradeço ao diretor Sandoval por abrir espaço naquela oportunidade ontem para poder passar a nossa visão. Agradeço a oportunidade, novamente, dos diretores de permitir a gente fazer a sustentação oral e fazer a defesa da SELESC. Muito obrigado. Procuradoria, que a possibilidade jurídica da ANEL adotar medidas cautelares. Enquanto a previsão no artigo 45 da lei 9784 e subsidiariamente nas disposições do Código de Processo Civil. E os requisitos para a concessão da cautelar são a fumaça do bom direito e o perigo da demora. E no caso dos autos, ao que parece, a análise de eventual desequilíbrio econômico-financeiro da concessão deve ser precedida de uma análise técnica aprofundada, o que afasta de plano a fumaça do bom direito. Isso porque há uma presunção regulatória de que a concessão está equilibrada. E com relação ao perigo da demora, a Procuradoria identifica, na realidade, um perigo de dano inverso, já que o não pagamento de obrigações do, dos valores devidos na liquidação do MCP tem o potencial de desestabilizar o mercado, já que irá ser transferido o ônus para os demais agentes. Assim, a Procuradoria opina, pelo indeferimento da medida cautelar, sem prejuízo da competência da CC, da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, para autorizar o parcelamento de valores devidos. Bem, é, Dr. Antônio, muito obrigado pela mensagem de, de otimismo a, a mim, aos colegas diretores. De fato, realmente estamos aqui imbuídos nas melhores, boas, das boas intenções, queremos fazer o nosso melhor. Para eh, desenvolvimento do país por meio aqui de uma regulação eficiente e desburocrática. Eh, Trata-se de solicitação de concessão de medida cautelar, formulada pela Celesc Distribuição, para que sejam postergados pagamentos das liquidações financeiras do mercado de curto prazo, junto à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica ou a suspensão dos efeitos do artigo 5o e 6o da Resolução Normativa 545 de 2013, em caso de inadimplemento da requerente, descrito a seguir, ou seja o artigo 5o, é, é, eh, o desligamento de um agente da CCE, o descumprimento no âmbito da CCE das obrigações estabelecidas pelas normas vigentes. Uma delas, liquidação financeira do mercado de curto prazo, e o artigo 6, que também versa sobre o desligamento do agente, precedido de instalação de processo administrativo próprio pela Câmara, por sua iniciativa ou provocação de terceiros, com identificação da obrigação inadimplida e correspondente fundamento normativo. É consabido, conforme a análise substanciada no parecer em referência da Procuradoria Federal junto à ANEL, que no exercício do poder geral de cautela são subsidiariamente aplicáveis as disposições do Código de Processo Civil, respeitadas as peculiaridades próprias do processo administrativo. Também foi destacado no presente parecer que os requisitos para deferir medida cautelar são a verossimilhança das alegações apresentadas, fumaça do bom direito e o fundado receio de dano irreparável ou de difícil reparação, o perigo da demora. Depreende-se do pedido apresentado, conforme afirma a que no seu processo tarifário de 2017 a concessionária obteve 212.18 milhões como componente financeiro para o risco hidrológico, considerando um GSF de 82.4 conforme informado pela CCE. Alega, entretanto, que no período de junho de 2017 a junho de 18, configurou-se um déficit de cobertura de 699 milhões, o que, segundo a concessionária, tornou evidente a incompatibilidade da cobertura tarifária fornecida com as despesas reais incorridas aduz que não houve nenhuma inovação ou melhoria na previsão de despesas com risco hidrológico, finalizando com apenas 226 milhões de cobertura para o ciclo 18/19. A Celesc protocolou recurso administrativo em 24 de, de agosto de 2018, pleiteando a revisão do valor estabelecido de modo a torná-lo compatível com as despesas incorridas, ou seja, o processo tarifário da empresa ocorreu em agosto e, ainda naquele mês, a empresa interpôs recurso administrativo. Argumenta a empresa que, em função das questões acima exposadas, vem sofrendo sérias repercussões financeiras em seu fluxo de caixa, sendo obrigada a realizar captações em custo financeiro bem superior à Selic. De forma a suprir o descompasso da parcela A, causada não somente por um cenário hidrológico desfavorável, como também por uma cobertura tarifária, a seu juízo, insuficiente para o risco hidrológico, situação que a SELESC afirma ter alertado no seu processo ordinário de reajuste tarifário. Alega também que o pagamento das liquidações no mercado de curto prazo. Tem sido o de maior dificuldade, considerando-se o acentuado crescimento dos montantes envolvidos e que os pagamentos referentes aos meses de outubro, novembro e dezembro deste ano poderão ultrapassar 450 milhões, sendo completamente incompatível com o atual fluxo de caixa da concessionária. Diante disso, solicita a Celesc de. Distribuição, a concessão de medida cautelar para a postergação e o diferimento do pagamento das liquidações financeiras do mercado de curto prazo junto à CCE, nos vencimentos de outubro, novembro e dezembro de 2018, com o parcelamento em 12 vezes a contar do reajuste tarifário de 2019, e, alternativamente, que sejam sustados os efeitos dos artigos quinto e sexto da Resolução Normativa 545, até que seja efetivada a solução financeira que reequilibre o extremo descasamento de caixa vivenciado pela distribuidora. Em que pese os argumentos trazidos pela requerente, ressalto que em 21 de agosto de 2018 foi publicado o despacho Anel 1897, no qual o Superintendente de Fiscalização Econômica e financeira da ANEL, anuiu a minuta do contrato de mútuo a ser firmado entre a Celesc Distribuição e Celesc Geração, com prazo de vigência de 12 meses, no montante de 90 milhões. Ou seja, a ANEL permitiu, por meio de operação envolvendo empresa de seu grupo societário, a injeção de recursos adicionais para a manutenção das operações da empresa. Esse fato foi citado pelo doutor Antônio na sua exposição na sua sustentação oral. Por solicitação de minha assessoria, a Superintendência de Gestão Tarifária apurou os valores referentes ao, ao custo de risco hidrológico, CVA Método 3, e liquidação no mercado, mercado de curto prazo da SELESC para o período de junho a setembro de 2018. Destaco que os dados de setembro de 2018 a ANEL ainda não os dispõe formalmente. No entanto, a empresa trouxe os dados e nós avaliamos com base no que a empresa nos afirmou, encontrando valores diferentes daqueles informados pela concessionária em seu requerimento. Concluiu o SGT que a requerente deixou de considerar receitas de venda de energia no mercado de curto prazo, visto que a empresa se encontra sobrecontratada, bem como as receitas repassadas pela conta de energia de reserva Coné. Ou seja, naquele gráfico que foi apresentado na sustentação oral, se os senhores lembaram, lembrarem, há três saídas negativas de recursos e duas foram colocadas como positivo. Aquelas duas, uma, uma delas se refere a... A conta bandeiras e a outra se refere a já amortização do financeiro que foi recebido no atual reajuste. Faltaria ainda, conforme a avaliação da SGT, incluir a, o, va, o valor de venda de energia excedente no MCP e também as energia, os recursos repassados pela conta CONER. Tá? Com isso, obteve-se o seguinte resultado, ou seja, incluindo essas duas. É, esses dois, Essas duas contas que entram com saldo, com recurso positivo para o, o balanço geral da empresa, nós teríamos aqui para o mercado de curto prazo, esses valores de junho a setembro, aproximadamente 100 milhões de reais, receita de energia de reserva, um pouco mais de 100 milhões de reais, receita bandeira já considerada pela empresa. Tá? E aí nós teríamos acumulado um, um vamos dizer assim um custo em aberto de valores da ordem de 365 milhões. Como se verifica, o resultado líquido desses custos e receitas é de 365 milhões em desfavor da Celesc. Isso porque os meses de junho a setembro são de fato os mais gravosos em termos de GSF Contudo, nas simulações feitas pela SGT, os resultados começam a ficar melhores a partir de outubro, devendo a conta Bandeiras atingir o equilíbrio em janeiro de 2019. A requerente também pontua que a previsão de GSF considerada no seu processo tarifário teria sido insuficiente, porque os valores realizados nos últimos meses têm sido inferiores. É importante ressaltar que a previsão dada é para um ano e que, devido ao calendário da Celesc, é natural que os meses iniciais sejam de GSF baixo, mas com recuperação nos meses de período úmido. Por se tratar de pleito recorrente das concessionárias de distribuição, a ANEL irá avaliar a possibilidade de revisão da metodologia de previsão no próximo ciclo das bandeiras tarifárias, que terá início. Ao longo dos meses de abril e maio de 2019. É, essa afirmação no parágrafo 18 ela é praticamente comum em todos os quatro processos tarifários que foram analisados e deliberados hoje pela diretoria. A Superintendência verificou também os componentes financeiros atualmente presentes na tarifa da concessionária, que ainda não foram passíveis de amortização. O desequilíbrio da parcela A. Que é o gatilho para a instauração de uma revisão tarifária extraordinária? Corresponde à soma desses dois componentes apurados: custos financeiros em constituição, a CVA de junho de 18 a setembro de 18, e os custos financeiros presentes na tarifa e ainda não amortizados. Então, essa avaliação aqui foi feita no sentido de, de mostrar que, conforme a metodologia da ANEL, é, a, o descasamento apresentado pela Celesc ainda não é suficiente para que façamos uma revisão tarifária extraordinária. É, com relação ao pleito de uma revisão tarifária extraordinária, é o que eu apresentei acima, pelos números apresentados pela SGT, verifico que ainda está longe de ser atingido o limite para o gatilho. A SGT acredita que o descasamento máximo entre cobertura e custos está ocorrendo apenas no presente momento e a tendência é que esse processo seja reduzido consideravelmente nos próximos meses, em virtude de perspectiva de melhora no cenário hidrológico a partir do mês de novembro de 2018. Outros fatos que contribuirão para a diminuição do descasamento são o montante de 60 milhões. Que a Celesc está recebendo da conta bandeiras. Essa é a média de recebimento referente às competências de junho de 18, julho de 18 e agosto de 18, nas quais encontrava-se vigente a ba bandeira vermelha, patamar 2, e a amortização de R$ 46 milhões, de reais que corresponde ao faturamento de um avos do total dos custos financeiros atualmente previstos na tarifa da concessionária. Com relação ao pleito da requerente para parcelamento do valor inadimplido, esteio-me em posicionamento exposado pela Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado, SRM, em sua nota técnica 95 de 2018, com relação ao pedido da SEB distribuidora. Inclusive, esse caso da SEB foi considerado, foi trazido pela requerente. Como um, uma decisão que a ANEL tomou em um horizonte próximo acerca do, do pedido que foi trazido, em que afirma que, abre aspas, abre aspas, os próprios fundamentos da CCE corroboram o entendimento acerca da possibilidade de os associados estabelecerem critérios para parcelamento de débitos, que. Aliás, já é feito pela CCE para agentes desligados, sem qualquer previsão normativa expressa nesse sentido. O próprio Estatuto apenas estabelece que o desligamento de um agente da CCE não suspende, modifica ou anula suas obrigações exigíveis, inclusive de pagamento, podendo a CCE representar seus agentes para fins de eventuais ações judiciais ou extrajudiciais cabíveis. Diante disso, reconheço que o Conselho de Administração da CCE tem competência para autorizar pedidos de parcelamento de valores não pago no MCP para qualquer interessado. Destaco, no entanto, que a requerente afirmou na reunião realizada em 15 de outubro que o valor de recursos que ela tem lançado mão para honrar suas obrigações no mercado de curto prazo corresponde a aproximadamente 52% do seu EBITDA regulatório. O que pode, de fato, comprometer sua sustentabilidade econômico-financeira, aliado ao fato de que o reconhecimento de sua condição de inadimplente não permitirá a participação do mercado de compensação de sobras e déficits e prejudicará o julgamento de sua habilitação no leilão A-6, previstos, respectivamente, para 19 e 29 de outubro. Assim, considerando que há a possibilidade da própria CCE, no âmbito do Conselho de Administração, avaliar a possibilidade de parcelamento e o eventual prejuízo mais gravoso da empresa não poder participar do MCSD e leilão A-6, entendo que o pedido deve ser parcialmente atendido. Dessa forma, verifico no presente processo a existência dos pressupostos e dos requisitos para concessão de medida cautelar parcial em favor da Celesc, no sentido de decidir por não considerar a empresa como inadimplente para efeitos da aplicação para efeitos da aplicação, desculpe aqui, de efeitos da aplicação dos artigos 5o e 6o da Resolução Normativa 545 de 2013, exclusivamente para o pagamento referente à liquidação do mês de agosto de 2018 e reconhecer que a CCE tem competência para avaliar pedidos de postergação dos pagamentos das liquidações financeiras no mercado de curto prazo junto à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Estando presente, portanto, a verossimilhança das alegações apresentadas, a fumaça do bom direito, a meu juízo, e o fundado receio de dano irreparável ou de difícil reparação, o perigo da demora seja na manifestação do procurador geral ele pontuou muito bem que a avaliação para conseguir consignar verossimilhança das alegações apresentadas deve ser suportada por um estudo técnico que em base essa avaliação buscamos a fazer esse estudo praticamente desde quando o processo foi nos, nos distribuído e mais intensamente eh, de ontem para hoje tá? É, passando a leitura do dispositivo, e, diante do exposto e das argumentações constantes nos autos do processo um de 2018, voto por conhecer e dar parcial provimento, parcial provimento ao requerimento administrativo com pedido de de medida de cautelar, interposto pela Celesc Distribuição, no sentido de não considerar a empresa como inadimplente para efeitos efeito da aplicação dos, dos artigos 5 o e 6 o da Resolução Normativa 545 de 2013, exclusivamente para o pagamento referente à liquidação do mês de agosto de 2018, e reconhecer que o Conselho de Administração da CCE, Pode autorizar pedidos para parcelamento de valores não pagos no mercado de curto prazo por qualquer interessado. Eu voto. Em discussão. É, doutor Sandoval, só para efeitos de reflexão, a gente observa que o gatilho está na casa de 1,147 bilhões E a gente está falando em 828 milhões. Ou seja, para o um EBITDA, conforme colocado aqui pelo, pelo orador, de na casa de 750 milhões, é, eu acho que é um ponto de reflexão que a casa tem que, tem que ter com relação até mesmo ao gatilho, por mais que tenhamos essa questão de, de uma compensação pelo período úmido de que traríamos novamente um cenário de normalidade. Mas é um número muito expressivo, ainda que não atinja o gatilho. Né? E aí eu acho que é uma felicidade no voto, no sentido de estar reconhecendo aqui a não aplicação dos efeitos do artigo 5 e 6 da resolução normativa 545. No entanto, eu só estou com dúvida com relação a reconhecer de pronto a questão da CCE. Quanto ao comando de autorização do pedido de parcelamento, né? se, esse, se seria por esse fato concreto ou se nós estaríamos dando um reconhecimento para a Câmara de Comercialização em todos os casos. É, doutor Freire, muito obrigado pela contribuição. É, esse voto que eu trago como referência aqui, que foi o caso da SEB, é naquele momento a, o entendimento da diretoria e, e, e no voto que foi aprovado a decisão foi que a CCE possui essa competência então o, o que nós estamos colocando aqui na nossa na nossa, na nossa sugestão nossa recomendação de deliberação é que a, a CCE ela possui essa, essa competência para discutir eventuais parcelamentos veja os recursos que estão que não foram honrados pela SELESC, eles são recursos privados. Então, é, discute-se até se a própria ANEL pode fazer de pronto esse parcelamento. Então, nesse, nesse sentido, é que a Câmara de Comercialização de Energia, no caso, como ela está lá e representa os credores e os, os devedores que são associados à Câmara, podem fazer essa, essa negociação no sentido de de eh, aprovar um parcelamento, ou seja, o que nós estamos dizendo aqui em outras palavras é que há um devedor e há diversos credores. O que nós estamos sugerindo é que a CCE chame as partes tá, e, e faça avalie a possibilidade de fazer esse parcelamento. O, o a situação que a gente avalia, de fato, é que a Selesc, pelo processo tarifário dela, ter sido em agosto. E nós temos exatamente junho, julho, agosto serem os meses mais gravosos, do ponto de vista de de, de, GSE, de risco hidrológico. De fato, ela fica descoberta naqueles momentos ali. Então é uma é uma questão aqui respondendo objetivamente ao seu questionamento é de fato estamos dando aqui uma uma orientação que a CCE pode fazer isso para todos os casos. E, e a questão que. que no nos... caso, mesmo que ela não, não venha atingir o objetivo do parcelamento, os efeitos para o mês de agosto estariam suspensos os efeitos do, dos artigos 5 e 6 da resolução. Perfeito, é isso que nós estamos encaminhando. E, até mesmo porque, eh, a, o perigo da demora ele se mostra bastante evidente. A empresa participou do leilão A-6 e ela está na parte, ela está na etapa de, de homologação e adjudicação. Então, veja, se ela é considerada inadimplente, aquela energia que ela comprou no leilão, ela estaria desabilitada. Então, nós teríamos um problema maior, porque a empresa estaria exposta em função da energia que não foi não teria sido adquirida. Em votação. Acompanhe o relator. Também acompanhe o relator. A diretoria da ANEL eh, aprovou por unanimidade no sentido de conhecer e dar provimento ao requerimento administrativo com pedido de medida cautelar, interposto pela Celesc Distribuição, no sentido de não considerar a empresa como inadimplente para efeitos de aplicação dos artigos 5o e 6o da resolução normativa 545 de 2013, exclusivamente para o pagamento referente à liquidação do mês de agosto de 2018. E reconhecer que o Conselho de Administração da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica pode autorizar pedidos para parcelamento de valores não pagos no mercado de curto prazo por qualquer interessado. Bem, senhores, senhoras e senhores, esse era o último processo da pauta. Então, considero encerrada a 38a reunião pública ordinária da diretoria da ANEL. Muito obrigado a todos.